Bom dia a todas e todos. com grande alegria que, que estamos aqui no nosso sexto encontro do nosso curso de extensão em sistema de justiça criminal. Um curso pensado e, e refletido para, tra para trazer as, as, as grandes questões, os grandes temas sobre sistema de justiça. E hoje é tratando de um tema é, absolutamente atual que se trata que cuida das novas tecnologias aplicadas ao sistema de justiça criminal, é, trazendo né, o conselheiro nacional do Ministério Público, Moacir Rei Filho, é, membro do Ministério Público do Distrito Federal e Territórios, com grande alegria e uma honra recebê-lo aqui, doutor Moacir. A escola do Ministério Público e o Ministério Público de Goiás é, ficam muito felizes com a sua presença e com o seu tempo. Para conosco, recebendo a doutora Kate Mara Saboia, também pesquisadora da área, juiz auxiliar do CNJ, que, e que tem também a visão né, da, da academia, aliada à, à prática, e o doutor e professor Matheus Alencar eh, e Miranda, grande, grande colega que trabalha esses temas. É, já há algum tempo e tem se dedicado a, ao estudo das temáticas relacionadas à inteligência artificial e aplicadas ao direito. E recebendo aqui também hoje como mediador o queridíssimo Fabrício Lamas, promotor de justiça do Estado de Goiás, nosso coordenador do Cyber e que tem feito um trabalho é, de ponto, um trabalho destacado nessa área aqui no estado de Goiás e também, claro, no Brasil. Claro, não poderia deixar de saudar e agradecer pela parceria o nosso Subprocurador-Geral de Justiça para Assuntos Institucionais, sempre bom lembrar, né? ex-diretor da Escola Superior do Ministério Público, ex-diretor da Escola Nacional do Ministério Público, a ENAMP, doutor Marcelo André de Azevedo, muito obrigado, meu, meu irmão, por, por tudo e por tanto, é, por suas contribuições ao Ministério Público brasileiro e especialmente ao Ministério Público de Goiás. Agradecer a, a equipe de Libras, agradecer a equipe da, da Exump, nas pessoas aqui do Leandro, da Daniela e, do, e da Manu, que tanto fazem para que as coisas efetivamente aconteçam aqui na Escola Superior do Estado de Goiás, no Ministério Público do Estado de Goiás. É Claro, por último, e não menos importante, a todos aqueles, é, a todas aquelas que estão aqui nos acompanhando ao longo desses últimos seis encontros, né, o último encontro tratou, tratando é, uma infeliz coincidência né, da, das questões climáticas, então são temas todos transversais e que dizem muito a atuação do Ministério Público, a atuação dos atores do sistema de justiça, e essa realmente é a ideia do nosso curso. Sem mais, agradecendo e justificando a ausência hoje, é, doutores, é, doutora Kate, doutor Moacir, doutor Matheus, ausência do professor Eduardo Saad que está é, em viagem, na verdade está em trânsito, é, e infelizmente não pôde, não pôde estar aqui conosco, certamente abrilhantando ainda mais é, esses trabalhos. Então eu passo passo já imediatamente a palavra ao doutor é, Fabrício Lamas, que conduzirá a, a mediação, e fará a apresentação dos, dos nossos palestrantes, nossos professores e a leitura do seu currículo. Muito obrigado, Fabrício, é contigo. Imagina, eu que agradeço. Bom dia a todos. Cumprimento a administração superior do Ministério Público, em nome do Dr. Marcelo Andresso, procurador-geral de Justiça de Assuntos Institucionais. Também é o Dr. Adriano, meu examinador, é, coordenador da, da escola que está tantos eventos, sempre preocupado com a qualidade dos eventos. É, a toda a equipe de Exum também cumprimento, né? em, em nome da Daniela, cumprimento todos que tão bem cuidam é, desses eventos. Aos nobres palestrantes que vão nominar e ler o currículo né? na sequência, mas queria é, agradecer e cumprimentar por reservarem um pouco do tempo para nos ensinar sobre esse tema importante. E aos é, colegas que aqui se fazem presentes, né? a todo o público. Mas sem maiores delongas, eu gostaria de parabenizar a escola pelo brilhante seminário de extensão já nesse sexto encontro, Confesso que eu estou ansioso, Adriano, na perspectiva desse seminário de se converter em uma pós-graduação, ansioso não só em ver isso, como em me inscrever também futuramente. Isso é, Os temas são muito interessantes, mas eu queria, até antes de passar a palavra, cumprimentar pelo tema específico e por tratar de novas tecnologias. Nós vivemos em um mundo moderno em que hoje todos nós temos em nossos aparelhos celulares. É, mais tecnologias do que a humanidade dispunha quando o homem pisou na Lua. É, nós temos hoje mais tecnologia do que há, é, mais conhecimento no celular é, do que é, há nas maiores bibliotecas da humanidade. Ou seja, a tecnologia é uma realidade e o que nós faremos com essa tecnologia? Como que o um Ministério Público, com tantas missões constitucionais, né? A Constituição nos deu tantas missões constitucionais. Como nós podemos utilizar a tecnologia a favor disso, a favor da sociedade que, é, nos, é, que nos deu essa missão? Ansioso e entusiasmado para falar sobre novas tecnologias e o Ministério Público, eu passo a palavra, é, dando boas-vindas ao primeiro palestrante, lendo um pouco do seu vasto currículo, é o Dr. Moacir Rey Filho, que é conselheiro nacional do Ministério Público. Promotor de Justiça do Ministério Público do Distrito Federal e Territórios, mestre em Direito e Políticas Públicas pelo Centro Universitário de Brasília, é, dentre outras qualificações. Doutor Márcio, seja muito bem-vindo. O senhor está em casa. Palavra com o senhor. Obrigado, Fabrício. Bom dia a todos. Cumprimento o é, doutor Marcelo André, é, doutor Adriano doutor Matheus, enfim, todos os colegas que, que estão presentes, colegas membros, servidores, né? É, eu quando eu recebi esse convite, fiquei muito feliz, porque a gente que já está caminhando nessa jornada aí de, de tentar modernizar o, o modelo de atuação institucional do Ministério Público, desde que eu cheguei lá no Conselho Nacional do MP em em 2021, a gente percebe o quanto o tema tem ganhado destaque, né, e quanto isso é, é importante, né, para o sistema de justiça como um todo e não só o sistema de justiça, né, mas o sistema de segurança que é a porta de entrada de muitas atividades do sistema de justiça. E dentro do sistema de justiça, né, a gente tem como nosso carro-chefe né, no Ministério Público a questão criminal, né. Então, é, essas tecnologias elas vão chegar, essas inovações vão chegar primeiro a, a essas áreas criminais. E aí eu vou dar um contexto e depois falar de algumas é, soluções específicas que a gente já tem visto nascer, de automatização, de processos, para proposições de diminutas, de peças que vão fazer com que a gente é, tenha um ganho de produtividade excelente. E possa é, utilizar o tempo de uma maneira mais estratégica. É, quando eu cheguei, Fabrício, lá no Conselho Nacional do Ministério Público, é, a gente estava. A constatação que a gente estava bem atrasado em relação ao CNJ. Né? O CNJ tem o Justiça 4.0, que já tinha alguns instrumentos de trabalhar dados, ciência de dados, e trazer. É, às vezes uma boa prática de algum tribunal de justiça para ser referência nacional e eu percebi esse vácuo né e a gente é, é, já tinha uma experiência muito pessoalizada né porque eu acho que todo mundo vivencia isso né a gente está numa viagem eu mesmo estou aqui em Belém né na quando eu confirmei com vocês eu não tinha essa viagem né então estou aqui no hotel em Belém é, fiz questão de, de participar por conta do tema. E a, a gente, muitas vezes, em viagem, a gente começando com colegas, e aí o colega falava: oh, tem um sistema tal, que faz tal coisa. Eu, Pô, tem interesse. Aí trocava o telefone e era essa coisa muito pessoalizada. Né? A gente via muito isso no pessoal do, do Gaeco, né? que já tinha uma rede, já se falava há muito tempo, né? e. e e tem uma expertise própria, já de análise e conhecimento de sistemas, mas era uma coisa muito personalizada, né? e muito fechada. Então isso me incomodava muito, porque eu queria que as melhores ferramentas tivessem disponíveis para todos os colegas. Seja um colega que está no núcleo de informações ou no Gaeco, seja um colega que está na ponta, é, na, na sua promotoria, no seu ofício, mexendo lá no dia a dia conhecimento é poder, né? Então esses nichos de, de poder de conhecimento eles precisam ser difundido entre os colegas, sem nenhum uh, avaliação de mérito com relação aos colegas que, que estão no Gaeco, mas enfim é uma expertise que se adquire e que muitas vezes isso fica ilhada, né, internamente. E para falar de, de ilhada internamente, quando a gente chegou lá no no CNMP, eu até brinco assim, né, que eu falei assim: "Pô, tô com uma ideia assim de fazer um projeto de governança de dados transformação digital". Aí os colegas que já estavam lá, né, ou conselheiros, falavam assim: "Vamos fazer uma resolução". Aí eu fala: "Pô, não é bem isso, entendeu? Eu não quero que o direito prevaleça nesse caso. Eu quero que a gente saia um pouco da bolha do direito e vamos entender a realidade dos MPs, né? A gente tem 30 MPs né, os 26 dos Estados, o da União, incluindo o BF, e MPF, Ministério Público Militar e Ministério Público Federal, e a gente precisava conhecer essa realidade antes de propor qualquer medida. É, no judiciário, esse desafio ainda maior, né? porque, se não me engano, são mais de 90 tribunais, então a gente se predispôs, antes de propor qualquer resolução, qualquer norma positiva, a gente. É, fizesse um, um, um levantamento, um diagnóstico. E isso foi muito rico, isso foi, foi determinante para a fase que a gente se encontra hoje, que eu também vou falar, é, do, do quanto a gente está conseguindo avançar e o potencial que isso tem agregado a essa onda de inteligência artificial que está vindo. Né? Então a gente fez esse diagnóstico. É, reunimos 30 colegas do Brasil inteiro no CNMP e depois a gente foi a algumas unidades que estavam mais avançadas. E ainda estamos concluindo esse processo de fechar as 30 unidades. Mas, na primeira reunião em que vieram os colegas do Brasil inteiro, a gente já percebeu o, o quanto a gente tinha desafios e oportunidades. Os desafios eram praticamente os mesmos né? aquela questão falta de investimento suficiente na área de inovação, é, falta de expertise, falta de capacitação, é, falta de pessoal, né? A gente via muito o mercado agora que o TI tá, tá hype, né? Tá no, no auge. Então a gente via muito essa captura, né? Falta de uma política de fortalecimento dessa área. Normalmente é, a área ficava lá na área de, de TI, né? ficava seccionada na área de TI, e a gente começou a ver que isso era um problema de todos. Todos tinham iniciativas de ferramentas, por exemplo, de investigação criminal ou patrimonial, ou de investigação de políticas públicas, como os famosos BIs, né? de, anál de análise de dados de políticas públicas, todos os MPs fazendo e começando do zero. E, e com dificuldade e apanhando e sem uma integração e uma colaboração então a gente enxergou esses desafios mas ao mesmo tempo era uma oportunidade então após ter esse diagnóstico inicial a gente propôs a estratégia nacional do mp digital foi a primeira resolução e e, e antes de fazer a resolução também além de fazer esse diagnóstico situacional a gente é, fez um Pesquisas com outros órgãos de governo que estavam à frente, como a Secretaria de Governo Digital, TCU, CGU, é, é, organismos internacionais, né? a gente entrevistou é, como se fosse uma figura da Procuradora da República lá de, dos Estados Unidos, é, Estônia, que é uma referência nacional, é, internacional de governo digital, Dinamarca. É, Austrália, Reino Unido então a gente fez até que a gente brinca que foi uma pesquisa tona né? foi uma maratona de pesquisa e vários dias um grupo pesquisando para a gente ter essas, essas referências internacionais também, aí com base em tudo isso, né, bem robusto a gente colocou a estratégia nacional do MP Digital e o que saltou os olhos sobre isso é isso é assim, não se faz inovação sem colaboração não adianta a gente viver em 30 ilhas, 30 mps fazendo a mesma coisa começando do zero vai todo mundo ficar mais ou menos ninguém vai conseguir escalar ou ter alguma coisa ou às vezes tem uma coisa que se destaca muito mas a grande maioria das outras iniciativas são são medianas né são sempre acanhadas né dentro do potencial que poderia ter então isso foi um é, é o nosso mote assim né é, é, sem colaboração não se faz inovação. Mas a gente também tinha um desafio, né, respeitando a autonomia administrativa dos ministérios públicos, de não ser nada impositivo. A gente queria, queria ganhar pelo amor, não pela dor. Né? Então a gente fez a, a política nacional do MP Digital. Que é a segunda resolução, né? a estratégia primeira e a política nacional do MP, Digital, a segunda, e aí a gente é sempre pensando nisso, né? em como fomentar ao invés de impor. Então, por exemplo, a gente mapeou que a gente tinha sistemas de acompanhamento de processo, como o PJE, PROJUDE, PROAC e tudo mais. No MP, a gente tinha 20 MPS que tinham soluções próprias desenvolvidas internamente ou trocadas entre si e tem os 10 MPS que tem uma solução é, que é o Sage que é de uma empresa Softplan que ela tem o um monopólio de mercado e a gente não não tinha essa, essa disposição de impor um sistema único o que a gente prega é realmente que tem integração e isso é obrigatório que os MPs consigam fazer. Mas até o próprio sermp não não tinha é, como, entre aspas, cobrar a execução de mandar esses dados, porque a gente não tinha capacidade suficiente. Aí evoluímos também, fizemos contratação em nuvem, fizemos o um modelo é, via SERPRO, que a gente chama multi-cloud, né? ou seja, a gente não fica, a gente vai estar usando agora a nuvem da Azure do, da Microsoft, mas se amanhã der algum problema o Cerco tem contrato com a Google, com a AWS e outros modelos de nuvem que a gente pode migrar sem nenhum problema. E a gente optou por esse modelo justamente por essa flexibilidade para evitar de ser capturado por uma big tech. E hoje a gente já tem condições de, de receber esse, esse volume de dados, né? E Aí a gente propôs a política nacional do, do MP digital guardadas as proporções como justiça 4.0 e aí a gente propôs dois instrumentos que é a plataforma MP digital e a rede Nacional de inovação a plataforma MP digital também guardadas as proporções é a ideia é como seja um gov BR né pode até chamar MPbr. É, que vai ter produtos e serviços, só que ao invés de ser voltados para o cidadão, vão ser voltados para os MPs, para as, para as administrações e para os, os usuários finais, que são membros e servidores. E dentro da plataforma MP Digital, a gente propôs alguns serviços e produtos. O primeiro, lógico, é a base de dados processuais. É a gente receber esses dados processuais... E numa primeira fase a gente vai receber dados de capa, digamos assim, né? sem CPF e, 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 e CNPJ, apenas para a gente ter uma dimensão dos tipos, assuntos, eh, de processos, tipos de feitos que a gente tem hoje. Essa informação ainda vem de uma forma manual e é consolidada no CNPJ de uma forma também manual, então, a gente não tem muita confiança nem na origem, nem no destino. E aí, nessa primeira fase, esses dados vão vir de forma é, já confiável. Né? Numa segunda fase, a gente vai colocar CN, CPF, CNPJ, o que vai possibilitar, por exemplo, que eu acho que é um anseio é, especialmente dos colegas da área criminal, que é, é a gente poder saber se um. um um autor de fato fez uma Npp no estado né e ele poderia fazer em outro. Então com essa, com essa consolidação da segunda fase que seria até o final do ano, a gente vai ter como ter uma dimensão nacional de quem pelo CPF já fez algum acordo transação penal e ter uma confiabilidade podendo evoluir também por uma espécie de certidão nacional de antecedentes ministeriais. E numa terceira fase do, da base de dados processuais, a gente vai receber é, todo o conteúdo dos processos. E isso é, um, é muito importante, porque em cima dessa base de dados, já do conteúdo do processo, é que a gente vai, poss vai possibilitar fazer treinamento de máquina e fazer aplicações de inteligência artificial para automatização de rotinas, processos e, e minutas de, de peças. Isso aí já seria para o ano que vem. E, o, o segundo, a primeira é base de dados processuais, o segundo é base de dados. A gente colocou genérico é um catálogo de base de dados que a gente vai disponibilizar todas as bases de dados internas e externas de outros órgãos né, que o, o MP acessa ou pode acessar. Então, dados de política pública do Ministério da Saúde, Meio Ambiente, Educação. É, saúde e, e segurança, né? Então o CNMP faz esse papel político de conseguir bases nacionais, faz um termo de cooperação guarda-chuva e os 30 MPs aderem. A gente já conseguiu fazer isso com uma base chamada Cortex lá do Ministério da Justiça, mas a ideia é replicar isso para todo tipo de dados relacionados a todas as atividades que nós fazemos. Para que os MPs tenham, né, porque a gente vê desnivelamento. Né? Então, tinha MP que estava mais à frente, o GaEco tinha acesso a uma base, eh, por exemplo, na Paraíba, né, que tem um sistema muito bom, o Pandora, eh, tinha acesso a mais bases que outros MPs. Então, isso fica estranho na medida em que todos temos o mesmo modelo de atuação, né, a mesma atribuição. Então, a ideia é disponibilizar de forma igual. Né, e a gente conseguir fazer isso. E a primeira que a gente vai, vai implementar, até porque é uma, é uma, uma prioridade né, do presidente Gonê, procurador-geral da República, é sobre combate a faccionados. Também era uma demanda antiga do, do GAECO, né, do, dos GAECOs, e a gente conseguiu. É, Conhecendo esses sistemas, a gente identificou alguns sistemas que são referências. Né? Tem o Retina, lá no Ministério Público do Acre, tem o Pandora, na, na Paraíba, tem o Arpia, que é o Ministério Público de São Paulo. E aí a gente resolveu fazer o primeiro produto e serviço. E como a gente não tem a pegada de impor nenhum sistema, a ideia é a gente disponibilizar três caminhos. Então a gente vai disponibilizar um sistema de referência com toda essa base do Brasil sobre faccionados para quem não tem nenhum sistema próprio acessá-la ela vai ficar no CNMP e a gente vai disponibilizar API API é um software né é um sistema ponte entre dois sistemas né então a, o CNMP já vai ter a primeira parte da ponte feita e cada MP, se quiser acessar do seu próprio sistema, é só construir a outra metade da ponte, e aí faz acesso ao, ao trânsito de dados atualizado, no, diariamente, ou num fluxo menor, para acessar dos seus próprios sistemas que já existem ou, ou estão sendo desenvolvidos. E a gente vai oferecer uma terceira forma, que é na, na linguagem aí de nuvem, né, que chama Data Mesh. É como se fosse um Google Drive. Né? Então, os dados estão lá já estruturados na nuvem do CNMP, e, e algum MP que quiser acessar do seu sistema vai lá e carrega aqueles dados para o seu sistema. Né? Então, as três formas, justamente, para a gente poder potencializar tudo que os MPs fazem. Outro, né, a gente tem a base de dados processuais, o, o catálogo de base de dados externas. E a gente também está investindo em, em contratações de TI. A gente fez um primeiro curso agora, é, semana passada, deu 130 inscritos e o pessoal queria mais ainda, em parceria com o TCU, para justamente fomentar essas contratações novas em TI, que já são inovadoras e, ao mesmo tempo, a nova lei de licitações. E a gente é, percebe a insegurança dos, dos ordenadores de despesa, dos MPs em fazer esse tipo de contratação, porque tem muita coisa no risco, tem muita coisa que o aprendizado até no erro, né? mas isso envolve dinheiro, então eles ficam muito receosos. E a ideia é a gente dar esse suporte, tanto na capacitação, e também a gente vai ter um catálogo de documentação de todas as contratações que os MPs fizeram, termos de referência, né? é, argumentos jurídicos, para poder subsidiar a fazer e também sentir essa segurança é, que outros estão fazendo, não, não tem problema, e o TCU também participando, a gente sente essa, essa confiança. E num futuro próximo, a gente acredita com essa, com essa rede de, é, do pessoal da área de contratações, que a gente pode até pensar em contratações compartilhadas né? ou seja, fazer uma grande ata de registro de preço nacional uma negociação coletiva, especialmente com Big Techs, né, para ter um preço melhor. O Ministério da Economia fez isso com, com os órgãos do Executivo. Era uma coisa bizarra. Né? Cada Ministério da, da, da Saúde contratava a Microsoft. O Ministério da, do Meio Ambiente contratava a Microsoft. E aí eles centralizaram o Ministério da Economia, na né, SGD, negociar um preço bem melhor e qualquer órgão federal que quisesse aderir já tinha aquele caminho. Então, a mesma lógica da gente fazer com, com os 30 MPs. Estou tô, tô vendo meu tempo aqui, Adriano, só para não, não me alongar muito, mas já, já concluo. E esse eu acho que são os principais instrumentos. E o, o último, que é também muito importante, né? a plataforma MP Digital e a Rede Nacional de Inovação. A gente tem dois colegas. Indicados de cada um dos 30 MPs, né? normalmente um membro um servidor. É, a gente percebeu esse movimento que é muito importante. Colegas, é, promotores, é, sendo colocados em cargos de assessoria de TI, direto, é, ligado direto à vice ou à procuradoria geral, porque é uma temática que está tá crescente e, às vezes, a gente precisa de um colega para fazer essa essa conversa, né? A projeção e a proteção da área de TI, porque às vezes a área de TI é mal compreendida no, no sentido de ser demandada. E mas assim ela é uma área demandada, né? A área demandante, que é a atividade fim, tem que construir junto com a área de TI. Não adianta só demandar esperar três, quatro meses vir um produto que não é o adequado, porque eles não entendem da área de negócio, né? Então eles entendem da área meio de TI e nós que entendemos da área de negócio ou seja atividade fina então ter colegas destacados nessas assessorias de TI tem feito tem feito muita diferença e essa rede de inovação normalmente são esses colegas membros servidores que é o é assim é o é o que vai voltar voltando ao que falei lá no início que manter essa colaboração permanente e a gente é, abriu como o primeiro desafio da rede é evoluir de uma forma coletiva na área de inteligência artificial. E aí a gente já tem algumas experiências bem legais que a gente já, já viu. O é, Ministério Público da Bahia fez um sistema de automatização na área de entorpecentes, que tem um volume muito grande. Isso é um dado muito legal, Adriano. Se a gente pegar a nossa atuação criminal é, entorpeccente assim, juizado violência doméstica roubo furto da esse é um, uma tabela dos um colega do Mato Grosso não colega do MP do Rio Grande do Sul fez deu 72 por cento de processos dessa natureza que tem um volume grande e normalmente são muito repetitivos Então isso é um potencial perfeito para automatização né? E aí, na Bahia, que é o estágio mais avançado, eles conseguiram fazer. O sistema limpa o processo, tira peças repetidas, lê tudo e propõe quatro soluções: arquivamento, diligência, denúncia ou ANPP, se cabe. E às vezes ele combina: né? você pode denunciar, mas está faltando um laudo. Aí você denuncia e já pede o laudo, já confirma lá. Ou arquiva. Ou pede diligência para continuar a investigação. Tudo isso já sai pronto. O colega só confere e ele, lógico, toma a decisão, para evitar toda essa polêmica que se tem hoje, de que ah, o, o juiz e o promotor não vão mais tomar a decisão. Não é isso, né? Ele é um assistente, é um super assistente é, que vai propor minutas e quem vai tomar a decisão. É, é o membro que está encarregado daquele processo. Então, não tem nenhuma mística nisso, a gente já faz isso, né, só com auxílio de analistas e estagiários, é, só que a corácia já está em 98, 99%, né, maior que, que uma análise humana. A gente tem em Brasília, no Ministério do DF, é, já a minuta de arquivamento de juizado especial criminal que é uma peça simples né então aparece um resumo do processo para o colega lê e já aparece a minuta da, do arquivamento também já homologado com 100% de acurácia é, e efetividade então e qual é o objetivo disso no final é a gente é, deixar de fazer um trabalho que é repetitivo que é, é mais operacional para se dedicar a trabalhos estratégicos. Então, na minha visão, a combinação de dois mundos, né? Você tem um o mundo em que as peças que vêm de um sistema de segurança e a gente só dá continuidade, né? E a gente faz isso com muita eficiência. Mas é o ponto que eu questiono não é? E a eficácia, né? Porque a gente está tocando a boiada ali, tocando um fluxo. E não seria mais interessante a gente deixar esse fluxo repetitivo, né, caminhar de uma forma mais automatizada, com todos os cuidados, lógico, e a gente através de sistemas ter acesso à base de dados eh, das políticas públicas de segurança, né? Acessar 100% das ocorrências para saber, para fazer manchas de georreferenciamento onde existe. E aí eu eu começo a pensar se num futuro, né, com essa questão da inteligência artificial, é, eu ne nem existe essa palavra, né, até difícil falar, mas vai ocorrer uma extrajudicialização das promotorias judiciais, na medida em que a judicialização vai tomar menos tempo e a parte extrajudicial, que exige uma proatividade do colega, que exige sair de gabinete, ter a aprender é, analisar dados de sistemas, né? ciência de dados, vai fazer com que ele possa ir na que eu falo nas causas raízes dos problemas, e não nas consequências jurídicas que se refletem nos processos. Então isso é o ir, ir, ir em cima do atacado e não ficar no varejinho dos processos, né? Isso teria um ganho de eficácia muito maior, porque entendendo a eficiência como fazer uma coisa bem feita e eficácia fazer o que deve ser feito, não necessariamente as coisas combinam. Então, a gente é muito qualificado, servidores né, do judiciário, do MP, membros de servidores, muito qualificado, porque é, eu sempre brinco, né, a gente é muito caro, caro nos dois sentidos, caro em custo e caro em qualificado para ficar fazendo um trabalho de menor complexidade, dedicando o tempo àquilo que pode ser ter uma confiabilidade de, de, de caminhar numa num sistema de inteligência artificial. Então esse é o cenário que a gente tem em nível nacional, que a gente tem nos ministérios públicos, que a gente tem pensado e, sistemas, por exemplo, no Mato Grosso do Sul, que já lê a denúncia e já de violência doméstica, já lê a denúncia e já é, já leia a ocorrência e já minuta a denúncia. É, então, assim, a lógica que a gente tem pensado dentro desse, desse modelo de colaboração, e é só para eu concluir: é assim, por que que todos os MPs? Porque o, o grande trabalho disso é fazer o treinamento da máquina, né? Então, é, a máquina vem, sugere uma peça, você vai lá, como chat GPT, fala ok ou não ok, tem que melhorar isso, isso vai e volta, vai e volta, vai e volta até Tex tem uma coração muito boa isso dá trabalho. Então a gente pensa, por que, que todos os empresas vão ter que fazer início em todos os tipos penais, né? Falando especificamente da área criminal. A ideia, eu fico brincando, né? A ah, Mato Grosso do Sul já está fazendo de violência doméstica, Bahia está fazendo entorpecente, é... Brasília está fazendo de juizado especial criminal. Aí, né? Eu até brinco assim, Rio de Janeiro faz de roubo, né? tem uma expertise boa lá, né, então o Rio faz de roubo, e depois a gente troca entre si todo esse, esse treinamento volumoso que foi feito para otimizar os nossos processos, e a gente consegue com isso ter um avanço significativo e muda a nossa forma de atuação, né, é, é, a, gente, a gente percebe isso, né, a gente tem um potencial muito grande de atuação extrajudicial que não é aproveitado, normalmente é aproveitado em áreas de políticas públicas, né, como é meio ambiente, educação, saúde, mas existe a nossa. 70% do nosso carro-chefe, que é a área criminal, que a gente não se apropia de uma atuação na política pública criminal, ao invés de atuação penal nos processos individualizados. Então, é esse o cenário que a gente tem, é esse o pensamento que a gente está propagando lá no CNMP. E disponibilizando essas oportunidades de integração nacional e colaboração para desenvolver o, o estado da arte, né? tendo como referência também o CNJ, que já vem avançando há mais tempo, é, como a Kate pode, pode explicar aí, e a gente fazer, é, ganhar também, né? inclusive com parcerias com. Em instituições fora do, do, do ecossistema Ministério Público, né? como o próprio Judiciário, a AGU estava avançando muito em questão de, de inteligência artificial também, SGD, executivo, então tem muita coisa legal que fica todo mundo trabalhando no seu quadrado e a gente perde a chance de, como todos os servidores públicos, avançar de forma melhor e mais rápida. É isso, Adriano. Estou à disposição e obrigado pelo convite mais uma vez. Obrigado, doutor Macir, pela exposição. Parabéns pela mudança de paradigma, né? Que isso é, de fato, uma mudança de paradigma, né? Para que os MPs brasileiros deixem de ser ilhas né? de programação, ilhas de iniciativa e passem a atuar junto, né? A, a, a nossa união é uma das maiores distinções e nós deveríamos utilizar isso em nosso favor e, e é. é algo muito bom ouvir que isso tem sido trabalhado pelo pelo CNMP é um oásis no meio ao deserto aí do desespero de lidar com a tecnologia e também é, parabéns aí até pela visão sobre inteligência artificial que acho que é isso né muitas pessoas têm a noção que a inteligência artificial são robôs que vão tirar os promotores de justiça né e, e pelo contrário né diminui o tempo de trabalho melhora a qualidade de vida melhora a atenção para aquilo que é importante né muito muito boa exposição é, tenho aqui algumas perguntas, elas serão feitas ao final, é, e já agradeço de antemão. Quem quiser mandar pergunta ainda não enviou, seja para o doutor Moacir ou para os demais palestrantes, pode usar o, o, o chat. É, feito isso, eu vou passar a palavra então, nesse segundo momento, é, para a doutora Kate Mara Ferreira de Souza e Saboia. Vou ler aqui só um pedacinho do currículo, porque é grande, mas ela é doutora em direito penal pela Universidade do Estado do Rio de Janeiro, com estágio doutoral na Universidade Castilha-La Mancha. Ela é professora na Universidade Federal do Rio Grande do Norte, juíza de direito no Tribunal de Justiça do Rio Grande do Norte e auxiliar da presidência do Conselho Nacional de Justiça. Doutora Kate, seja bem, muito bem-vinda, sinta-se em casa, é uma honra tê-la conosco para ouvir sobre tecnologia. Obrigada, doutor Fabrício, bom dia a todas e a todos é, presentes, cumprimento o doutor Marcelo Azevedo, o doutor Adriano, é, Mateus e, evidentemente, o nosso querido doutor Moacir Rey Filho, que tão brilhantemente expôs aí o um panorama absolutamente, eu diria, esperançoso, né, como o doutor Fabrício falou, é, do Ministério Público num cenário nacional. Fico muito feliz é, é, de ter ouvido as suas explanações e já começo falando que eu pedi a. Ah, eu já esqueci o nome aí de um servidor de vocês, eu acho que, é, que também é Fabrício, para partilhar dois documentos e um deles é de autoria de Dr. Moacir com o doutor Rodrigo Badaró que trata de uma minuta de, que é apresentada para então presidente do Conselho Nacional do Ministério Público, a doutora Eliseta de Paiva Ramos, no final do ano passado, onde o doutor Moacir, o doutor Rodrigo, eles é, é, expõem de forma brilhante né, a minuta para o desenvolvimento e implementação uso seguro e responsável de ferramentas de IA generativa no âmbito do Ministério Público é, Brasileiro e também pedi para partilhar com todos um outro documento do CNMP que é a, um panorama, né, de todos os projetos em desenvolvimento também do final do ano de 2023. É, eu fiquei muito feliz. Quando fui pesquisar né, diante do tema Ministério Público e Novas Tecnologias, eu fui pesquisar o estado de arte eh, das iniciativas de ar no Ministério Público. E também, doutor Moacir, fiquei extremamente feliz e esperançosa, porque imaginava encontrar um cenário de um uso de tecnologia muito mais voltada para o, o, a vigilância do monitoramento o que está até em uso de técnicas preditivas e na verdade eu vi o Ministério Público é extremamente cauteloso no sentido de muitas iniciativas de IA para classificação de documentos muitas iniciativas de IA para em relação a BIAs, como o senhor falou no que diz respeito ao monitoramento de políticas públicas muito caras à República Brasileira e são, vamos dizer assim, uma das atribuições axiais do Ministério Público Brasileiro, e quase nenhuma iniciativa preocupante no que diz respeito a reconhecimento facial, salvo em relação a ponto de controle de servidores públicos ou outras iniciativas que não têm essa, pelo menos em potencial, a capacidade de ferir. É, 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 os direitos fundamentais daqueles que eventualmente venham a ser denunciados ou investigados diante das atribuições do Ministério Público. Então, fica aqui, é, até para além de professora, para além de magistrada, os meus agradecimentos né, a essa instituição é, para o zelo na, dos princípios fundantes da nossa República. Porque a gente, é, quando. É muito comum hoje, especialmente. Diante de alguns projetos capitaneados pela advocacia brasileira, a gente vê erros de reconhecimento que estão sendo enfrentados de forma é, muito significativa pelo Superior Tribunal de Justiça. Pessoas reconhecidas em absoluto desacordo à legislação processual penal e que são condenadas, é, salvo engano, neste último domingo, é, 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 um programa nacional mostrou um, um cidadão que ficou 12 anos. É, preso pela acusação de alguns crimes sexuais e depois do uso de uma técnica extremamente singela, que é o exame de DNA, que ficou, é, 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 a, que foi coletado à época, constatou-se que ele não era o autor dos crimes e sim um, um, um outro, um outro é, interno do sistema prisional que havia é, é, o seu material genético em um determinado banco de dados. Então, assim, eh, fico muito feliz de ver essas iniciativas. E aí, para eu tinha preparado né, a minha fala eh, de hoje, eu ando um pouco ranzinza foi essa expressão que eu usei. Sexta-feira, eu tive a oportunidade de participar de uma banca da Universidade Católica, aqui em Brasília, e utilizei essa, essa expressão, a candidata. Não era O tema dela era a justiça criminal, o uso de ar. E aí, é, é, o que eu disse a ela é que, primeira coisa que aqui já não, já não fica preocupação depois da belíssima explanação de doutor Moacir. Não há, diante né, é, desse contexto indicado, eu acho que não há risco pelo menos, por enquanto, espero que não haja de regresso a um processo penal em desprestígio a um modelo de processo protetor de direitos fundamentais. Então veja todo o cuidado de ter pela tecnologia, precisão e confiabilidade. Porque essa onda, né, do uso da tecnologia muitas vezes em busca de uma eficiência e de uma efetividade, nós abandonamos dois é, indicativos extremamente caros que são precisão e confiabilidade e aí eu dizia essa aluna ela, ela defendia entre outros usos exitosos da IA no processo penal a aplicação de pena e ela se baseava inclusive em trabalhos acadêmicos defendidos recentemente em algumas universidades brasileiras é... No, que que esses trabalhos demonstraram não é? uma acurácia é, é, quanto a. Eles eles fizeram, pegaram aquelas oito circunstâncias do artigo 59 do Código Penal, é, indicaram determinados pesos a essas circunstâncias, baseado em algumas decisões de aplicação de pena, e começaram a fazer o teste. Se, e depois faz, é, é, comparava com testes de, realizados por jogadores humanos, e chegaram a um alto índice de acurácia. Ora, esse experimento provavelmente traz coerência interna apenas a um respectivo jogador. Por que eu digo isso? Porque é do conhecimento de todos os senhores não é? que a aplicação de pena no Brasil. É um sistema absolutamente opaco e indefinido. O Conselho Nacional de Justiça, por ocasião da gestão do Ministro Fux, levou a, a, a cabo um processo onde foram ouvidos 1.700 magistrados no Brasil, é, para além daquelas perguntas relacionadas às circunstâncias judiciais de aplicação de pena do artigo 59. Outras circunstâncias é, é circulares no que diz respeito à aplicação de pena, como, por exemplo, causas de aumento, é, agravantes, e entraram, inclusive, algumas perguntas relacionadas à quantidade e qualidade de drogas. E é extremamente curioso o resultado, porque mostra uma magistratura absolutamente dividida é, no que diz respeito ao quanto de aumento por ocasião de cada circunstância judicial. E aí com isso eu ingresso, né, na no tema para mim central da minha exposição que eu queria dividir com os senhores, que é a qualidade dos dados, né? Como o doutor Moacir bem falou, qualquer sistema de IA para que seja exitoso, para que haja precisão e confiabilidade, a gente tem que ter um treinamento com um grande volume de dados. E aí a minha preocupação é que quando a gente sai de qualquer iniciativa de A classificatória, ou qualquer iniciativa de A, vamos dizer, de resumo, tem um, um colega nosso um juiz, que é Alexandre Moraes da Rosa, que ele divide de uma forma super didática as, as iniciativas de A em três. Ele chama robô classificador, robô relator e robô julgador. Então, vamos dizer que o classificador é um nível é, é muito. Nível 1, um, você apenas faz as, a clusterização dos dados, isso é extremamente comum hoje em todas as iniciativas do Ministério Público, da Defensoria, da Polícia, do TCU, de, de, de órgãos de regulação. Então, a classificação nível 1. Um. Para além da classificação, é, trabalhar, vamos dizer, Talvez com silogismo, para, para além do resumo, também conclusões ou sínteses, que junte ali você pega uma petição inicial, uma resposta, uma, uma denúncia, uma resposta à acusação, uma síntese, mas que não haja análise de, de outros documentos. O grande desafio seria o robô julgador, ou robô com tomada de decisões. Aqui sim fica o grande desafio. E aí entram os, os, os vieses né, que tanto falamos. Mas esses vieses, eles nada mais são do que vieses já encontrados nos humanos classificadores, nos humanos relatores, nos humanos julgadores ou humanos com tomadas de decisões. Então, a minha, é, é, doutor Moacir, a minha. Eu não diria resistência, mas a minha cautela e prudência quanto ao uso de amormente na justiça criminal é que nós temos uma base de dados, aí agora eu vou usar especificamente o exemplo aplicação de pena. Nós temos uma base de dados é, produzida por humanos que ela não tem coerência, ela não tem integridade e ela não tem unidade. Logo, se o meu input é incoerente, tem desintegração e não tem unidade, o meu output ele não vai ser legal. Então, eu acho que nossa primeira cautela é nesse sentido. E aí volto às iniciativas de IA do Ministério Público Brasileiro. Elas estão extremamente cautelosas, porque a imensa maioria está no âmbito da classificação ou no âmbito de painéis de IA. Ou no âmbito de sumarização relatoria as mais é, vamos dizer assim eu não diria usadas mas as mais avançadas talvez no resumo já caminhando para um silogismo clássico no sentido de tese antítese e síntese E aí eu Trouxe aqui três iniciativas para a gente conversar, inclusive o doutor Moacir falou sobre uma delas. Essas três iniciativas, os dados que eu tenho são dados é, muito é, simples, que é dentro desse relatório de iniciativas de IA, mas aí eu trago três iniciativas. Uma, o doutor Moacir já falou que é da Bahia. É, eu acredito, doutor Moacir, que deva ser essa Prátia ferramenta de automação de tarefas com recurso e inteligência artificial do Ministério Público da Bahia onde ele, de acordo aqui com o relatório, não é? Analisa procedimentos extrajudiciais, iniciando por inquéritos policiais, para, após a leitura de todo o procedimento, usando o LLM, sugerir a decisão a ser tomada pelo Ministério Público, denúncia, diligência, arquivamento, cumulando ou não, ao, e ao fim pré-minutar pré a peça processual sugerida já com todos os dados necessários. E aqui ele diz, inclusive, né, que é o grande desafio foram os inquéritos, foi o inquérito, documentos desorganizados, arquivos com imagens incompatíveis com leitor OCR, para além é, é, da dificuldade de um modelo de linguagem própria para gerar esse output, é, é, Vamos dizer, definido que seria a pré-minuta da diligência, da denúncia, eventual a NPP ou outro tipo de iniciativa. Uma outra é, ferramenta que eu trouxe aqui para a gente conversar é a do Ministério Público do Estado do Ceará, especificamente sobre a NPP, e a outra do Distrito Federal, que o doutor Moacir deve bem conhecer, chamada Luminária, que também extrai dados e fatos de boletim de ocorrência, eh, utilizando-se de IA generativa para fim de pré-minutar a iniciativa do Ministério Público. Pois bem, essas três iniciativas aqui, a despeito da ausência de dados, ou então de antemão eu já, acaso eu traga aqui perspectivas de minha interpretação que não correspondam à realidade adiante da insuficiência de dados para tanto, mas para não me furtar né, de gerar aqui o debate, é, qual é a minha preocupação aqui, doutor Adriano, doutor Moacir, doutor Fabrício e demais que que, que que estão presentes aqui no na plataforma Zoom é a qualidade epistêmica da prova. Eu sei que nenhuma dessas iniciativas elas, elas não são sem supervisão humana. Todas indicam diante de supervisão humana, muitas vezes com duplo fator no, no sentido de supervisão do servidor, supervisão do membro do Ministério Público. Muito bem. Mas ainda assim, será que nessa ânsia de eficiência que nos é cobrada não apenas pelas nossas instituições, mas a gente vive uma sociedade da ansiedade, uma sociedade do resultado, né? O tudo tem que ser não é para agora, é para ontem. Então o nosso update é sempre com delay de alguns segundos. Será que essa, essa essa nossa onda, né, de rapidez, de eficiência, será que a gente vai ter o cuidado de buscar validar ou verificar a suficiência, ainda que nessas fases processuais de evidências probatórias para tanto, e mais, ainda que haja aquela, do ponto de vista formal, eventual evidência, será que ela vai ser algum dia possível a indicação, ao menos, Preliminar de sua qualidade epistêmica, porque assim, por mais que minute denúncia, doutor Moacir, por mais que minute acordo de ANPP, por mais que minute a diligência a ser tomada pelo Ministério Público, eu ainda, na percepção da leitura dos dados constantes do relatório de iniciativas do Ministério Público Brasileiro, eu ainda entendo que nós estamos na fase intermediária de síntese. E não de tomada de decisões. Por que não de tomada de decisões? Porque eu não vi nenhuma das descrições aqui, e isso não, é, isso não é só do Ministério Público. Nas iniciativas do Poder Judiciário, eu também farei essa mesma crítica, como eu fiz há pouco, no que diz respeito à possível iniciativa de A quanto à aplicação de pena. É, eu não vi nenhum, nenhuma dessas ferramentas entrando no âmago da questão. Que nesse caso aqui é qualidade epistêmica da prova, e no caso da aplicação de pena que eu falei, é padrão de dados. Quando a gente vai analisar as decisões do Supremo, as decisões do, do, do STJ, as decisões dos tribunais brasileiros e as decisões dos juízes de primeiro grau, eu aqui é, desafio alguém que indique que haja uma. Padronização de dados próprios para construir uma arquitetura de um algoritmo que seja capaz de aplicar a pena relacionada no âmbito geral. Aplica a pena daquela unidade, daquele juiz. A gente consegue fazer coerência interna de todas as decisões da primeira vara criminal do Distrito Federal. Mas nós não conseguimos construir uma ferramenta de IA, salvo se houver customização de cada unidade para aplicar a pena. E aí a gente acaba diminuindo o espectro esperado de automação pelo uso de IA. Então, assim, eram essas as minhas é, preocupações que eu queria aqui debater com todos os presentes, não é? no sentido de que essas, essas essas soluções sonhadas né por todos nós dada ainda a inconsistência no, na nossa base de dados por isso mais uma vez a minha alegria de saber que o Ministério Público Brasileiro está fazendo esse esse essa tá, está tendo essa essa preocupação da infraestrutura no que diz respeito à volumetria de dados, no que diz respeito à qualidade de dados, não apenas à sua quantidade, no que diz respeito a outras situações que, nesse documento que eu falo aí, da iniciativa que eu peço para partilhar com todos, até no sentido do isolamento de dados para fins de proteção, a eventual dados sensíveis constantes é, é, nessa base de dados. Então, assim, eu ainda tenho é, certa dúvida de quando nós iremos alcançar, de fato, ferramentas que realmente eu possa dizer assim: aqui é um verdadeiro auxílio de tomada de decisão, ainda que, evidentemente, sempre com suporte de atuação humana ou sempre com supervisão humana. É, diante ainda do nosso não alcance a essa, repito, uniformidade, integridade e unidade de dados, eu acho que a gente ainda tem muito a caminhar. Por isso que de todas as iniciativas de IA, a que eu sou mais entusiasta é no que diz respeito a precedentes qualificados. Por quê? Porque eu acho que é com o uso, o fomento e a difusão dos artigos 926 e 927 do Código de Processo Civil, que a gente vai permitir que nosso, nossos, né, grandes volumes de dados, tanto no Ministério Público como na magistratura, Defensoria Pública, polícias, órgãos de regulação e outras agências do executivo, quando a gente tiver a possibilidade de extrair padrões desses dados, Aí sim a gente tem o verdadeiro apoio de tomada de decisões. E aqui, para finalizar, né, para a gente também não ficar só no presente e no futuro, eu sempre gosto de dizer que a maior invenção do homem quanto a algoritmos foi o alfabeto. Depois dela, a segunda grande invenção algorítmica né, foi a imprensa. E aí, é, a Bíblia, né? há várias versões dos evangelhos e eu não sou experte nisso mas no que a gente lê é, até de forma bem simples em algumas versões dos evangelhos é, muitos expertos em religiões eles questionam precisão e confiabilidade porque são histórias né que foram Captadas por resumos humanos, narrativas, histórias. Nós podemos virar essa página da humanidade, com o que aconteceu com o alfabeto, com a imprensa, no que diz respeito à precisão e confiabilidade, se a gente cons conseguir trazer ao menos integridade as nossas decisões humanas e aqui sim é o grande desafio da inteligência humana, humana para aí sim potencializar por meio da inteligência artificial generativa essa grande mudança que todos nós esperamos então muito obrigada espero ter contribuído com o debate e fico aqui à disposição de todos muito obrigado doutora Kate pela é, excelente apresentação, é, muitos pontos interessantes, né? Como que nós vamos padronizar a máquina se os operadores do direito não têm padronização, né? Se dentro de um mesmo inquérito, às vezes um promotor arquiva, outro oferece denúncia, se dentro de uma mesma ação penal, às vezes um juiz absolve, dá uma pena alta, uma pena baixa, né? Pontos muito relevantes, né? E também é até para. Para comentar né, sobre um, um destaque, achei muito relevante a, a questão relacionada a diferenciar o uso da inteligência artificial. Né? É, é aquilo que nós conhecemos bem, né, até um, uma brincadeira interna sobre o robô intimador do Projud, né? É uma situação o robô que intima, do robô que decide, é uma situação o robô que ajuda a corrigir peças de português, de alguém que vai tomar a decisão, olha, vou denunciar esse crime, vou denunciar outro, né? Mas, enfim, é, reitero aqui que as perguntas serão feitas ao final. Convido a todos que queiram fazer perguntas para que assim é, é, façam, mas muito obrigado desde de já. E passo a palavra, sem maiores é, delongas, ao doutor Matheus de Alencar e Miranda, que também vou ler brevemente o currículo dele, bem extenso. Ele é doutor e mestre pela Universidade. Do Estado do Rio de Janeiro, ele que é professor de diversos cursos de, de pós-graduação, autor de livros, é, possui é, experiência, inclusive já trabalhou no Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro, e atualmente está na Secretaria Geral de Tecnologia da Informação e Comunicação de Dados do Tribunal de Justiça do Estado do Rio de Janeiro. Matheus, seja muito bem-vinda, seja muito bem-vindo aqui ao, ao Estado de Goiás, passo a palavra, tá? Muito obrigado, Fabrício. Bom dia a todos e a todas, é um prazer enorme estar aqui, é, já não é a primeira vez que eu estou em diálogo com o pessoal aqui do Ministério Público de Goiás, que é uma instituição pela qual eu nutro um carinho especial, pelo amigo Marcelo André, que é uma pessoa muito querida, que quando ele faz os convites eu aceito sem nem olhar o que, que é, eu vou de olho fechado, porque sendo ele a gente tem um um cara em especial, o professor Eduardo Diniz, que não está aqui conosco hoje, mas que foi meu orientador de iniciação científica ainda em 2011, quando ele era aquele jovem professor com seus 28 anos e eu, um jovem acadêmico de 18, a gente se encontrou ali, foi quando eu comecei a pesquisar, ainda no meu primeiro ano de graduação, e fui trilhando aí o caminho, Caminho parecido com o dele, mas não tão brilhante, então não esperem algo tão brilhante quanto ele. Em seguida, cumprimentar meu, o Dr. Adriano Godoy, que é um sujeito também de, de um trato ímpar, eu sempre gosto muito de conversar com ele, é outro que faz o convite, eu venho de olhos fechados. Doutor Fabrício, que eu conheci hoje, que também já, já percebi que é do mesmo time dos dois, gente boa pra caramba. Professora Kate. Doutor Moacir, um prazer enorme conhecê-los. A, a, a doutora Kate e o doutor Moacir são pessoas que eu já conheço sem eles me conhecerem, é, por referências cruzadas, né? No caso da doutora Kate, o pessoal da UERJ, onde eu fiz doutorado também em direito penal, então o professor Carlos de Apiaçu sempre falava muito bem. Sempre muito bem, então desde que eu entrei, ah, a Kate, Kate Saboy, Kate Saboy, um dia eu ainda vou conhecer a Doutora Kate, foi hoje, prazer imenso. E o Doutor Moacir, eu, eu, eu assim como todo mundo ligado à área, leu essa minuta de recomendação dele e, e não tem como não reconhecer o trabalho e, e endereçar os elogios. E o problema de estar com eles é um só, é que eu sendo o último, eu fico com a missão ingrata de suceder duas pessoas brilhantes. E aí essa missão ingrata, ela tem dois problemas, né? Um é o de cair o nível e o outro é o de querer debater com eles tudo que eles falaram e temas muito legais, considerações muito boas e, e, e algumas coisas que eu adoraria em alguma ocasião, se a gente tiver a oportunidade, de gente se encontrar para debater. Mas eu vou me manter aqui rigoroso, disciplinado com o conteúdo que eu preparei para vocês, porque eu acho que vai casar bem com as falas, ainda que não seja um debate direto, certo? E eu preparei uma apresentaçãozinha para hoje, trazendo de início o meu background, o, o, o que é o que justifica o que eu vou falar, né? Então, como a gente, como aqui já foi sinalizado, eu tenho uma experiência profissional na área de TIC, tá? Eu fui por três anos e três meses assessor do setor de Data Science do Ministério Público do Rio. Então, eu trabalhei muito com análise de dados e com foco criminal. Por quê? Porque quando vocês olham do outro lado, experiência profissional e acadêmica na área criminal. Fui assessor de promotoria criminal por um ano e meio no Unicef do Rio de Janeiro. Isso significa, para justificar, né? Se eu fazia Data Science e trabalhei na promotoria criminal, eu tinha que saber quantos processos passaram pela minha mão, né? É óbvio. Então, eu digo para vocês que dá mais ou menos 3.500 processos criminais é, ali no, no âmbito do Rio de Janeiro. Quando eu falo criminal, é criminal mesmo, gente. Que é muito separado ali. Eu só pegava, não, não tinha júri, não tinha violência doméstica, não tinha crime nada, era só criminal. E é bastante roubo, como disse o doutor Moacir. Realmente é muito roubo, lá especialidade absurda. É, do outro lado, é, na minha acadêmica, eu tenho o, o mestrado o doutorado em Direito Penal, Master e especialista em cumprimento normativo, então eu tenho uma visão um pouco. Focada em compliance, em conformidade normativa, que é muito importante para essa área de inteligência artificial, e a minha tese depois foi especificamente na área de tecnologia, por eu já estar trabalhando há muito tempo com isso. Eu preferi é, direcionar a minha tese para essa área, que é técnica, algoritmos, decisões automatizadas e responsabilidade penal. Então eu vou trazer um pouco disso. Atualmente eu sou assessor especial de TI na, na, na Secretaria-Geral de, de TI do Tribunal de Justiça do Rio. Então eu trabalho hoje muito imenso no âmbito da tecnologia. Então eu vou trazer, tentar trazer aqui duas abordagens, né? É, que seriam, aí, que eu acho que eu fiz uma bobagem aqui, é, que seriam técnica de um lado, prática e do outro lado é, acadêmica direcionado para o criminal, um, um pouquinho prática também. Tentei mesclar essas experiências. E aí eu tenho quatro assuntos para trazer. Primeiro, a gente está falando de novas tecnologias, mas o que são novas tecnologias? Eu fiz uma brincadeira aqui, isso não é um bingo, vocês vão entender essa brincadeira já já. Segundo, foco no valor, uma proposta para os efetivos da tecnologia no sistema de justiça. Muito se fala sobre ah, a inteligência artificial pode revolucionar, a inteligência artificial vai fazer isso, vai fazer aquilo, vai fazer aquilo. Tá bom, mas funciona? É, gera valor mesmo? Vocês vão usar, vai gerar alguma, algum impacto positivo? Terceiro, era um nível mais estratégico de discussão, né? Que... Obviamente, o primeiro é conceitual, o segundo é operacional. O terceiro é mais estratégico, inovação e estrutura institucional. Como é que a gente trabalha inovação, ganhos incrementais e transformação digital, especificamente no contexto do Ministério Público? E por último, também é indo para o nível operacional, mas agora mais jurídico, tecnologia e responsabilidade, algoritmo de decisão automatizada e imputação penal. Aí vamos falar, Matheus, você tem só 20 minutos, você vai conseguir falar disso? A minha ideia foi tentar enxugar esses tópicos em 20 minutos. Então vamos lá. O que são as novas tecnologias? Né? Estabelecendo uma premissa básica. A gente, se eu falo novas tecnologias imediatamente algumas coisas vêm na cabeça. Ah, vem inteligência artificial, vem o metaverso, vem blockchain, vem nuvem, né? Cloud, vem criptoativos, vem big data, vem BI, né? Big data tem tanto o appliance lá, a geladeira do, do, dos, dos grandes dados quanto a questão dos dados em si, né? BI, analytics. É, internet das Coisas, IoT bom, quando a gente fala novas tecnologias, imediatamente uma ou mais dessas palavras vem na cabeça, e talvez mais algumas coisas, né? A gente estava conversando mais cedo sobre o nível de tecnologia que há no, no celular na, nas nossas mãos hoje, então, às vezes, o próprio celular, aplicativos, redes sociais, isso tudo vem na cabeça quando se fala em novas tecnologias. Mas não há uma definição propriamente dita do que são novas tecnologias. Então, o que, que eu estou tratando aqui como novas tecnologias? É aquilo que envolve tecnologia da informação e novidade. Ah, o que, que é uma novidade, Matheus? Vamos pensar de 10 anos para cá. O que, que de 10 anos para cá apareceu e passou a fazer parte do nosso dia a dia que não era antes? Esse tipo de coisa a gente pode trabalhar como novas tecnologias. Só que, quando eu falo disso, eu não quero que vocês foquem nas stacks tecnológicas, que a gente chama. Que é o quê? Ah, eu estou falando de inteligência artificial. Estou falando de metaverso. Estou falando de blockchain. Eu não quero que se foque nisso. Não é esse o ponto de importância. O ponto de importância é qual a repercussão disso para o direito. Então, não faça sua aposta. Não fique cantando os termos. O que eu quero dizer? Não, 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 não vamos focar em ficar é, batendo nas palavras, porque não é um bingo, que é o bingo da buzzword. Isso aqui vocês vão encontrar toda hora que vocês forem falar de tecnologia. Alguém vai vir com esses termos aqui, e aí vocês começam a marcar na cartela, vocês vão ver que em algum momento vai chegar no bingo. Se começou a falar demais. Disso aqui, né? Fazer o bingo da e eu botei um laranja no meio do azul é de propósito, é para gerar um desconforto mesmo. Se chegar no momento que vocês estão vendo que está muita palavra nesse nessa linha aqui e, e muita promessa, mas não tá chegando a lugar nenhum em termos de geração de valor pra, para o direito ou de repercussão para o direito, é porque a gente está indo por um caminho ruim. E isso tem acontecido, infelizmente, com muita frequência. Inclusive por culpa do pessoal da minha área de tecnologia da informação. Eles começam a jogar as stacks tecnológicas, o, o, a tecnologia em si, vamos dizer assim, né? a modalidade de tecnologia. Vou usar esse termo que eu acredito que vai ficar mais didático para todo mundo. Começa a falar da modalidade de tecnologia e as pessoas se encantam com a modalidade de tecnologia e esquecem por que, que ela existe, antes de tudo. E essa é a minha primeira mensagem para vocês. Foquem sempre no porquê, por que existe algo e não em eu preciso ter esse algo. Isso é muito importante. Quando eu falo em se preocupar com o porquê, eu estou falando disso aqui: foco no valor. Então, aqui eu vou apresentar uma proposta para os efetivos da tecnologia no sistema de justiça. Não se apegar a eu tenho que ter inteligência artificial, eu tenho que ter big data, eu tenho que ter nuvem, eu tenho que ter isso, eu tenho que ter aquilo. Não, você não tem que ter nada. Você tem que gerar valor para a instituição. E a partir daí você vai buscar a tecnologia. Então. Para que a gente chegue nesse cenário em que essas coisas casam, a tecnologia primeiro precisa entender melhor o direito. Hoje em dia tem um distanciamento muito grande. O pessoal de TI sente muita dificuldade de lidar com tudo que é jurídico. Mas muita, muita mesmo. Eles acham a nossa área jurídica muito técnica. E nós que somos do direito achamos a área de tecnologia da informação muito técnica. Parece que é um estranhamento, um distanciamento técnico muito grande, em que as duas áreas têm medo uma da outra e não se conectam, não se tocam. Então de repente a gente tem uma quantidade absurda de tecnologia imprestável. Vou usar o termo mais duro possível, mas que eu entendo que para vocês fará sentido. A quantidade de sistemas que vocês têm que vocês questionam, assim por que, que esse negócio existe? Que coisa ruim? Por que que não funciona? Né? Há sempre uma queixa muito grande de que a, a, a tecnologia da informação direcionada para o direito é sempre bem Pouco de baixa qualidade comparado com aquilo que você tem, por exemplo, na palma da sua mão do celular, e, e essa é uma crítica que eu tô pegando para mim como servidor da TI, tá é, é, admitindo que isso acontece e que há motivos para isso acontecer que vocês não estão errados de pensar assim. Então, como que a tecnologia lida com uma ciência social aplicada, que é o direito, relacionada a estruturas de poder e, e a um âmbito normativo, pensando aí no, no aspecto mais prático da presença do direito na sociedade é que quando eu falo de normativo, gente, eu estou falando de é, é, a sociedade no horizonte, como a gente imagina ela e, e, e as normas trazem essa, essa descrição de uma sociedade ideal que a gente está sempre olhando para ela no horizonte. E aí a realidade ela se opõe a esse horizonte, por isso né, é, o direito ele termina reagindo, ele é contrafatual contra, contra, né, contra a realidade. E por isso, é, é, quando a gente fala normativo, eu estou falando de um horizonte normativo, de uma expectativa que a gente tinha que a gente fosse como sociedade. Como lida em especial com as particularidades desse negócio? Por que, que eu expliquei isso? Porque, assim, para o pessoal da TI é muito difícil, muitas vezes, entender que você tem que lidar com duas esferas de realidades ali quase que sobrepostas né? uma do dever e uma do ser. Então, é, é, eles sentem uma dificuldade muito forte com isso. E aí, eles entendem que há, há um aspecto técnico de distanciamento da lei, da interpretação, da jurisprudência e tudo mais. E que eles não conseguem entender a diferença entre uma coisa e outra. Que fica distante. Que não é isso que, estão, que os dados estão dizendo. Que não é isso que a, que a realidade está entregando. E a gente fala, mas é isso. A gente está querendo procurar justamente a divergência. E, e, e às vezes, precisa de uma adaptação mental até. Algumas coisas que são essenciais para lidar com essa particularidade do negócio, né? Processos, peças, pessoas e prazos. Então, o pessoal da TI sempre tem que olhar para essas quatro coisas. Por que que eu digo isso? Na TI não há, em geral, um compromisso muito forte com prazos, devo admitir. Não é uma particularidade da TI de vocês, quando eu estou falando isso, é uma realidade da TI mundial em todas as áreas. Existem razões para isso, mas um debate para outro momento. É Olhar para processos, quando eu falo, não é só o processo judicial, são os processos de produção dos artefatos que vão para os processos, como se produzem as peças, por exemplo. Então, essas duas coisas sempre tem que olhar para isso dentro da TI, porque isso aí vai formular tanto os dados quanto as automatizações. Como o Dr Master e a doutora Kate trouxeram aqui antes, que são duas coisas extremamente importantes. E tem que olhar para pessoas, tem que ser humanizado, porque é uma ciência social aplicada. É uma área que trabalha com pessoas, para pessoas, decidindo sobre as vidas dessas pessoas. Então há que se ter uma responsabilidade muito maior. E do outro lado, do lado do direito, né, que não é só a TI que está errada, o direito também comete os erros. O direito precisa enxergar a tecnologia como que ela é, o que ela de fato é. Não há como regular os impactos da tecnologia se não se entende o mínimo dela. Não é possível tratar juridicamente como real uma alegoria. A quantidade de trabalhos acadêmicos que existem, principalmente na área criminal, que tratam de uma tecnologia que não é a real, que é basicamente uma alegoria, é, é, é uma quantidade absurda. Eu sofri muito para fazer minha tese. Porque os trabalhos que discutiam responsabilidade penal em contexto de algoritmos, eles eram, em geral, é, alegorias. Não, não condiziam com, a, com, com o estado da arte tecnológico. Então eu tive que reconstruir isso tudo. Foi um trabalho bastante difícil. E essa forma de ser, se na, no, no trabalho científico a coisa está distante da realidade, o que vai decorrer daí a nível de discussão sempre é, é, é uma derivação de discussões em cima de alegorias. E isso, isso é uma coisa que a gente tem que evitar. Tecnologia não é magia. Ela não surge do nada, eu não conjurei o, o sistema com a minha mão. É, ela não é a solução de todos os problemas, nem de longe. Ela vai, no máximo, é, auxiliar com alguns processos já estabelecidos. E não é a perdição da humanidade. A inteligência artificial não vai dominar as mentes de vocês, o emprego, etc. É, é tudo a forma como as pessoas conduzem a, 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 o desenvolvimento e a implementação dessas tecnologias. Então, para a gente conseguir ter um contexto aqui, um cenário minimamente plausível e aceitável, eu trouxe esse esquema que traz o quê? Eu coloquei ali os dois quadradinhos fechados, que é o que? Eles são, tanto o direito quanto a tecnologia da informação, eles são operacionalmente fechados. O que eu quero dizer com isso? O direito vai se pautar pelo direito. Ele não vai é, é, se ajoelhar diante da tecnologia. Ele não pode e hoje isso tem sido um problema o dialeto está tão distante de entender a tecnologia de conseguir regulamentar ela conforme a dinâmica real de mercado da, da, principalmente das big techs que ele parece para as big techs assim uma, uma mosca voando em volta para tentar picar uma, uma pessoa imensa com a raquete de, de de daquelas de elétricas na mão sabe qualquer momento é... Psss, e, e acabou então Hoje, o direito tem dificuldade para lidar com isso. Porque ele não consegue nem ser fechado operacionalmente, porque ele é muito influenciado pelas grandes empresas de tecnologia, nem consegue ter uma abertura cognitiva. Ele se mantém muito distante da compreensão do fenômeno de fato. Então, ele precisa estabelecer essas duas coisas. Primeiro, eu decido conforme direito. Então, eu vou mapear a rotina, vou mapear processo, vou entender os papéis, vou estabelecer geração de valor para o direito, vou estabelecer geração de valor para a sociedade, vou estabelecer os objetivos da tecnologia e vou olhar para isso. Vou olhar para aquilo que eu entendo, mas vou decidir conforme a lógica jurídica. Só que ele, ele estabelece uma abertura cognitiva, tanto de ida quanto de vinda, que é o quê? De ida é, ele diz para a tecnologia: olha só, se você passar dessa risca, desse limite, eu vou fazer algo com você. E do outro lado, ele recebe a informação no sentido de: olha só, direito. É assim que eu sou, é assim que eu opero na realidade, é assim que eu, o esquema de mercado do, do grande mercado de tecnologia se, se, se estabiliza, né? se, se coloca para a sociedade, e você tem que lidar com essa realidade. E do outro lado, a mesma coisa, pensando na linha da tecnologia da informação, aí, tratando até da tecnologia da informação que trabalha para nós, do sistema jurídico, ela vai permanecer operacionalmente fechada? Vai. Vai continuar tendo equipe de desenvolvimento. Mas. Do outro lado, ela tem que começar a se abrir para a realidade jurídica e observar assim: bom, o que é que gera valor para esse pessoal aqui? Ah, tá aqui, essas são as rotinas, esses são os processos, esses são os papéis, é assim que, eu, que, o, que o direito gera valor para a sociedade, é por isso que ele existe, é por isso que as instituições o sistema de justiça existem. Então vamos trabalhar para potencializar isso aqui que existe, é essa expectativa de vir do sistema de justiça. Às vezes nem tanto ser. A forma de ser do sistema de justiça às vezes não atende aquilo que nós gostaríamos que ele fosse. Então, o pessoal da tecnologia da informação tem que começar a olhar para as duas coisas e entender, inclusive, a diferença entre um e outro, e ver como é que eu ajudo o pessoal que está aqui se dedicando muitíssimo ao sistema de justiça todos os dias, mas que não consegue atingir aquilo que eles gostariam que eles próprios fossem. A tecnologia da informação tem que olhar para isso. E do outro lado. Os limites que vão ser estabelecidos pelo direito, ela tem que saber lidar com eles. Então, é, é sempre uma via dupla, de ida e volta para os dois, para a geração do valor, para os dois lados. Eu tenho uma tecnologia que seja sustentável, eu tenho uma tecnologia que sirva para o sistema de justiça, e do outro lado, eu tenho um direito que seja melhor da perspectiva dele próprio, porque ele usa a tecnologia para atingir o seu dever, e, ao mesmo tempo, um direito que seja efetivo para regulamentar os abusos do comportamento tecnológico. E aí, eu coloquei aqui algumas coisas tecnológicas que são importantes, que é conhecer stacks tecnológicos, aplicar frente Frameworks ligados à inovação, design, desenvolvimento, ágil e deve ser Por que isso aqui? Porque isso aqui está relacionado com os papéis da tecnologia da informação, que é algo que vai ser muito importante lá na frente quando a gente tratar de responsabilidade. Direcionando isso tudo agora para o sistema de justiça criminal, assim, muito objetivo. Primeira coisa que a gente sempre vai olhar na hora de. Ah, fechamento operacional e abertura cognitiva. Então, o que que a gente vai, é, como se diz, entregar para a tecnologia o que, que ela vai retornar para a gente? É disso que eu estou falando aqui. Tá? Então a primeira coisa que o direito é quem vai dizer, não a tecnologia, o direito acima de tudo. Tipologias, como os crimes ocorrem. o Pessoal da tecnologia da informação não tem condições de entender o que é uma tipologia. Agora todo mundo que trabalha com direito entende. Poxa, o que que é uma clássica tipologia de roubo no Rio de Janeiro? Pegando a, a deixa do Dr. Moser na, na, na fala dele. Dois homens e uma moto à noite, você sozinho na rua. Se a moto passou, voltou na sua direção, você já sabe o que vai acontecer. Isso é roubo. Né? tipologia clássica de roubo no Rio de Janeiro então existem tipologias diversas de, de ocorrências criminais, criminosas que nós conhecemos e, e isso a gente consegue estabelecer e dizer para a tecnologia assim, ó, é assim que isso acontece, do outro lado a gente tem que ter um foco nos dados, então vocês veem que aqui ó, eu estou trazendo do lado esquerdo o, o aporte do direito, do lado direito o aporte da tecnologia como é que as coisas estão relacionadas, a gente tem que ter foco nos dados e aí eu vou só fazer referência à, à palestra da do professora Kate. A doutora Kate falou muito sobre como isso é extremamente importante. Então, o que, que eu sugeriria né, em um diálogo com ela? Primeiro, datificar os elementos do crime, datificar as tipologias. Então, como é que eu apuro que um determinado crime ocorreu? Como é que eu apuro é, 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 ele na, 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 dentro de base de dados? O caso mais famoso é o de lavagem de dinheiro. Ah, se tem uma operação suspeita dentro de uma. de um de uma das entidades, né, das pessoas físicas ou jurídicas descritas no artigo 9 da lei de lavagem de dinheiro, é se tem uma operação que é regulamentada como operação suspeita, operação é, é, que deve ser comunicada por qualquer razão que seja, isso vai se transformar em um dado de uma operação entre pessoas que vai ser entregar, entre, entregue ao Coaf ou o If, né, a depender da, da preferência terminológica. E a partir disso eles vão fazer análise sobre lavagem de dinheiro. Particularmente, eu já escrevi sobre o de lavagem de dinheiro é pouco efetivo no Brasil. E, enfim, quem quiser discutir isso, a gente pode discutir isso depois, eu posso sugerir a leitura e tudo mais. Já escrevi pelo menos uns três trabalhos sobre isso, porque inteligência artificial para lavagem de dinheiro hoje é um trabalho hercúleo e inútil. Com perdão do dizer da, assim, da mensagem dura para quem está trabalhando com isso, mas é um, basicamente um trabalho inútil. A gente pode discutir isso aí depois, por causa do viés de dados. Mas eu trouxe dois exemplos de tributária e licitação que já são exemplos melhores. Então, no âmbito tributário, há, havia aqui no, no Rio de Janeiro alguns incentivos fiscais que trabalhavam com: se você aumentar o número de funcionários, você ganha um incentivo fiscal, se você aumentar a sua área de, de produção, você ganha um incentivo fiscal. O que acontece? Isso aí gera vestígios. Né? Aumento da área produtiva você consegue ver por satélite. Com os dados, se a área produtiva de fato aumentou ou não. E contratação de pessoas, você consegue, pelas bases de dados, o doutor Maceio até falou, né, das bases que vão ser disponibilizadas, existe uma base de dados do E-Social, que a gente antigamente chamava de Raiz Caged, que a gente conseguia ver quem está indo para onde, quem foi contratado por quem. E nesse cenário, você consegue ver se a empresa de fato contratou mais gente, se a empresa de fato aumentou a área dela. Se não, você consegue automatizar isso tudo. Olha, quais foram as empresas que receberam os benefícios, quais são os endereços dela. Vamos olhar tudo aqui no, no Google Maps, por exemplo, né, em algum. algum... Esquema de satélite, vamos ver se eles aumentaram a área de fato. Se não aumentou e eles fizeram um o benefício e eles pediram benefício fiscal, a gente pode simplesmente processar e recuperar o dinheiro. E do outro lado, a nível de contratação, qualquer um grande problema? A tipologia clássica aqui no Rio de Janeiro, vocês já devem ter visto isso muito, né? Farmácia, supermercado, etc., tem várias filiais. Eles pegam todo mundo de uma, é, é, demitem contratam na outra. O que acontece é esse aqui que demitiu ele não tem um ônus fiscal maior por ter demitido, mas aquele que contratou um monte de gente ele tem um benefício fiscal por ter contratado, por ter aumentado pessoas trabalhando. Então isso na verdade era só uma manipulação de carteiras de trabalho. Não se estava criando nenhum emprego de fato que justificasse benefício fiscal. Pelo Caged, a gente conseguia identificar automaticamente todo mundo que estava fazendo isso. Em síntese, é, passaram para o pessoal ali da, de Ciência de Dados do Ministério Público essas duas tipologias, perguntaram como é que poderia ser trabalhados, trabalhamos nesse nível de dados, e o que a gente descobriu é, depois de um tempo é que isso acontecia em larga escala. Eu vou trazer um número para vocês depois. Então pensem nessa cultura direcionada a dados, isso aí é mais importante do que a stack tecnológica. Depois, mapear rotinas. Como as pessoas trabalham e quais são os gargalos? Eu até coloquei aqui na, na tela, vocês podem ver, tem um círculozinho maior ali no meio, círculos menores. Às vezes a gente tem muitas pessoas trabalhando em um determinado processo, de repente ele gargala em uma única pessoa. De repente você tem alguém sobrecarregado. Você tem o que a gente chama de sobrecarga cognitiva, que é algo importante tanto para a TI quanto para o direito. Isso aí é o que às vezes a gente vai olhar a tecnologia e fala assim: putz, esse aqui é um gargalo. Então vamos atacar isso aqui primeiro, que a gente desonera essa pessoa, a gente começa a atacar as outras coisas e ver como o processo pode andar o mais rápido possível. Então, isso aqui é muito importante que o pessoal do direito saiba fazer. Olha só, nosso problema está aqui. Por exemplo, na área criminal, qual que é o problema clássico da área criminal? Eu sofro para transcrever audiências para fazer uma, uma alegação final. Isso era um clássico. Então, esse, por exemplo, é um gargalo que deveria ser mais. Preocupante, mais atacado até do que outras coisas. E do outro lado, por último só, é que a gente vai eleger a tecnologia, que é aquilo que eu falei lá atrás do Bingo, né? Vamos evitar o Bingo. Você vai escolher a tec tecnológica correta a partir das necessidades concretas mapeadas. O objetivo é sempre resolver o problema e gerar valor. E aí, o que, que, que acontece naquele exemplinho que eu dei para vocês? Aí a gente fez a brincadeira que dá bilhão. Então foi um bilhão, mais de um bilhão, na verdade, deu quase um bilhão e cem. Em dois trabalhos de, é, só de recuperação de ativos fiscais, a partir dessa lógica de pegar a tipologia, datificar e estabelecer que alguém descumpriu uma determinada regra tributária. Então, na hora dos processos, tanto é, é, cíveis quanto criminais, foram recuperados mais de um bilhão de reais para os cofres públicos fluminenses. Principalmente na época de, de, de recuperação fiscal, era foi algo muito importante. Os robôs do TCU, por exemplo, estimativa na casa de 5 bilhões economizados com irregularidades evitadas em estações Então, esse tipo de coisa é bastante interessante de se usar no âmbito da investigação. Então, esse aqui é como se fosse um roteirinho de como é que a gente produz valor com a tecnologia. Dito isso, é, eu tenho só mais duas telas, prometo. A primeira é como é que a gente trabalha é, as perspectivas para inovação no âmbito institucional. Como é que a gente transforma isso aqui numa, numa lógica é, é, plausível, Matheus? Como meu, meu, minha instituição, meu Ministério Público é pequeno, não tem tantos recursos, como é que a gente consegue escalar esse tipo de modelo, como você acabou de explicar? Né? É, eu trabalhava na sala com 30 pessoas e a gente conseguia fazer o trabalho. Então, assim, a primeira coisa é ter. Uma, uma capacidade de distinguir duas coisas o que, que é um ganho incremental o que, que é transformação digital ganho incremental é só melhorar a forma atual de fazer as coisas usando a tecnologia muitas das vezes é isso que a gente vai buscar a gente não está preparado para fazer uma transformação digital ainda que se fale muito de transformação digital o que, que é uma transformação digital é mudar a própria forma de fazer as coisas por causa da tecnologia é, é algo bastante diferente a gente trabalha igual aos romanos trabalhavam 3 mil anos atrás como assim? Ah, eles tinham uma caneta, né? Que na verdade era uma pena, tinta e papiro. Eu pegava pedra e coisava coisa na pedra, né? Batia na pedra ali e saía alguma coisa. Essa forma de fazer o direito, ela continua idêntica. A diferença é que agora a gente usa computador, não tem mais impressora, é um processo digital a gente armazena em nuvem, mas a gente continua fazendo a mesma coisa. Então isso é o que são ganhos incrementais. Então, às vezes focar num ganho incremental você vai conseguir gerar mais valor do que se preocupar com a grande transformação digital. Você precisa repensar a própria forma de fazer as coisas por causa da tecnologia. Agora, qual que é o ponto disso aqui? Que as duas coisas não se excluem. É importante saber diferenciar os dois e saber o que, que eu posso fazer, quais são minhas vitórias curtas, minhas vitórias né, rápidas, que nos ganhos incrementais, e como é que eu trabalho para transformar a forma de trabalhar no longo prazo. Então, os ganhos incrementais e transformação digital podem ser buscados concomitantemente. Quando é melhor um ou outro? E aí eu trouxe a referência do Gino Trentin, que é um sujeito espetacular. Quem quiser é, acompanhá-lo, eu indico. E ele fala sobre curva do ganho incremental. Até quando vale o ganhar, ter um ganho incremental que de repente eu chego em um momento que eu vejo não dá para fazer mais com esse modelo aqui. Eu já estressei ele, vamos, vamos focar em uma transformação digital. E ele conta: ele, ele foi da Caixa, ele conta como ele saiu da Caixa a partir do momento em que ele disse que o grande serviço de banco da Caixa seria é, substituído, seria, ele ia sofrer no mercado com serviços que eram pequenos e que faziam parte só do trabalho é, que um banco faz, mas faziam muito bem, muito mais rápido, muito mais eficiente, muito mais barato. Isso talvez faça vocês lembrarem de algumas instituições né, que hoje em dia fazem parte da nossa vida, estão no nosso celular o tempo inteiro. Né? E, e naquele momento disseram que ele estava maluco e que é, não iria acontecer essa transformação digital, e a caixa era muito grande para sofrer com a concorrência desse tipo de serviço. E hoje em dia a gente já sabe muito bem qual é a situação. E, e ele conta essa história e ele fala sobre o curva do ganho incremental, ele é excelente, eu sugiro muito acompanhar. E as outras duas coisas é, quando a gente for trabalhar com ganhos incrementais, design para resolver os problemas atuais. Foquem muito no design. Às vezes você ter bons designers é melhor do que ter bons programadores porque os programadores têm dificuldade de se conectar com a, com, a, com a área jurídica. Os designers às vezes eles têm uma capacidade de empatia maior que eles conseguem conectar o, o direito com a necessidade, com a stack tecnológica, com os programadores e conseguem extrair soluções melhores. É uma forma de otimizar recursos absurdo, até porque os designers são muito mais baratos do que os desenvolvedores e produzem um valor absurdo para a área jurídica, tá? Então usar recursos como design sprint, discovery de produto, lean inception, outros métodos lean, design thinking, legal design, isso que não é só isso aqui é uma forma de se priorizar a eficiência. A eficiência administrativa é para produzir tecnologia que gere resultado. E, por outro lado, né, ter um pensamento no futuro para transformar. Inovação e disrupção podem olhar para o futuro. Né? A inovação, como se, no sentido de que eu pego algo e modifico e faço como nunca foi feito antes, e a disrupção no sentido de eu criei algo tão impressionante que não dá mais para fazer aquele trabalho sem aquele, aquela nova coisa que foi criada. Né? Eu mudo completamente a, a, a forma de fazer as coisas, é, é parecido com o que se espera da transformação digital, mas no âmbito de uma única coisinha. E aí, qual a sugestão que eu faço? temos aqui uma estrutura de inovação no Ministério Público de Goiás, então vamos trabalhar meu, com projetos, não com, ah, essa área vai trabalhar com um projeto de uma área tal, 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 para resolver um problema atual. Não, ela tem que estabelecer os métodos que todas as áreas vão aplicar para resolver os seus problemas. Isso é um papel de um, de um laboratório de inovação, ter o design para resolver os problemas atuais nesse lugar concentrado. Agora, uma outra coisa que eles poderiam fazer é trabalhar com é, é, projetos que olhem para o tempo. Então, o Ministério Público de Goiás, mais um ano. Daqui a um ano, quais vão, qual vai ser o maior problema dos promotores? Como é que a gente vai atacar ele? Começa agora. Daqui a dois anos, qual vai ser o maior problema dos promotores? Como é que a gente ataca ele hoje? Daqui a cinco anos, qual vai ser o maior problema dos promotores? A gente imagina que seja isso. Como é que a gente resolve ele? Daqui a dez, daqui a quinze, né? Ter essas linhas de trabalho olhando para o futuro o tempo inteiro. Porque quando for o momento que, olha, desenhamos o problema, desenhamos uma alternativa, a gente já começa a executar ela antes que chegue o problema. Vocês já estão lá na frente. Né? Essa é a lógica da, da, do pensamento para o futuro. Então, o papel dos laboratórios de inovação é qual? É ter as duas coisas: estabelecer os métodos aqui, trabalhar o design para resolver os problemas atuais, conseguir estabelecer um método único para a instituição, amarrado, estratégico, e, do outro lado, ter esses projetos operacionais que olhem para os anos para frente e não só para matérias. Que termina sendo um problema que a gente lida hoje. E quando a gente for trabalhar no âmbito da responsabilidade, agora olhando para o lado jurídico, o, que, que, eu, o que, que se eu tiver que lidar com o um caso em que eu uso a tecnologia, né, é, gerou um dano para as pessoas? Pode ser a responsabilidade civil, pode ser a responsabilidade criminal, mas eu, eu trabalhei responsabilidade criminal na minha tese. A gente pode focar aqui, inclusive, porque é o, o, o foco do nosso grupo de extensão. Quando vocês tiverem que trabalhar, olha só, eu tenho a tecnologia que tomou a decisão automatizada e gerou um dano para a pessoa. A doutora Kate falou muito disso no âmbito de usar tecnologia para dar uma sentença, né, para estabelecer o tempo de pena de alguém, e isso aí gerou um dano para a pessoa. Não há uma, uma qualidade suficiente para garantir algo. Como é que a gente lida com esse tipo de situação a nível jurídico? E aí, lá atrás, eu falei da necessidade de fechamento operacional do direito, mas abertura cognitiva, né? Então, ele precisa entender a tecnologia, mas dar uma resposta que é jurídica, com base naquilo que o direito conhece bem. E aí, eu estabeleci alguns princípios aqui, pode vou dizer princípios, né? alguns conceitos que são essenciais estarem é, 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 harmonizados para a gente conseguir chegar na responsabilidade. Primeira coisa: algoritmo de decisão automatizada. É, não é só a IA. Isso é importante que a gente saiba. Quando a máquina toma a decisão que gera conduta tipicamente escrita pelo direito, mas ela não é operada imediatamente por humano. É disso que eu estou falando, em qualquer uma. E isso pode ser tanto a inteligência artificial como outras. Pode ter também uma automação pré-programada. Então, muitos trabalhos discutem como inteligência artificial aquilo que é uma automação pré-programada. Eu já decidi como o sistema vai resolver em determinada situação. Antes disso acontecer. Aí chega um input de dado, ele reage automaticamente e gera um output de dado. Isso é uma automação pré-programada. A inteligência artificial, ela aprende e dá uma resposta não necessariamente esperada. Nem por mim, nem por ninguém que tem programado. Mas isso, com certeza, é com base na, na, na base de dados que ela estudou para estabelecer a resposta dela. Do outro lado, a responsabilidade penal, ela tem que ser da pessoa natural da pessoa jurídica. E aí a gente tem um problema muito sério no Brasil hoje, que é a restrição da responsabilidade penal para pessoa jurídica a crimes ambientais. Só pensar que, assim, isso gera muitos entraves. Porque os principais problemas envolvendo tipologias de crime por meio de algoritmo de decisão automatizado, todos envolvem vida integridade física. Qual que é o grande case de estudo dessa matéria? Boeing 737 MAX. Depois vocês dão uma pesquisada nisso aí no YouTube, vocês vão ver. Foi um caso em que o algoritmo basicamente jogava o avião para o chão e as pessoas morriam. Né? É, como é que essa situação ficou. Isso aí eu discuti na minha tese. Se vocês quiserem também, a gente pode discutir depois. Mas envolve vida. Não tem responsabilidade para uma pessoa jurídica, como é que eu lido com isso? Né? Então é uma coisa que a gente precisava que a nível regulatório fosse revista. Papéis sociais. Conceito essencial também para a gente chegar em alguma resposta disso, que é o quê? Cada pessoa ocupa um papel social na produção, e consumo da tecnologia. É, o que, que é o papel social? Lembra do horizonte normativo que eu insisti lá no começo? Então, é o que, que é o horizonte normativo de uma pessoa específica, de um papel específico. O que, que você espera, que essa, como você espera que essa pessoa se comporte lá na frente, né? É, nessa função dela. Então, você vai olhar para o rol de deveres associado à assunção de determinado papel social. Eu, como professor, o que vocês esperam que eu faça? Né? Então, eu tenho uma série de deveres que eu tenho que cumprir como professor. E é, é para isso que a gente está olhando, no âmbito de quem está produzindo tecnologia. Área de estudo muito importante para quem quer trabalhar a responsabilidade. Então, a gente vai ter que olhar para métodos de gestão de processos de TI, para metodologia ágil, para a e, e os papéis que derivam disso aí. Mas não para a programação em si. Saber o código fonte não faz a menor diferença, gente. Para isso, para responsabilizar, não faz. O que faz diferença para responsabilizar é eu entender quem tinha que ter feito o quê. E o que, que foi feito, o que, que não foi feito, quem foi que fez errado, quem foi que fez certo. E para isso eu não precisa olhar o código, eu preciso olhar os deveres que estão envolvidos naquele trabalho específico. E aí a gente vai ter. As equipes de desenvolvimento de software são multidisciplinares, a gente vai ter uma, uma multiplicidade de papéis absurdos, a gente tem que entender o que cada uma faz e qual é a responsabilidade de cada um. Estabeleci isso também na minha tese, para quem, quem tiver curiosidade, a gente pode discutir isso depois. Nível de autonomia do sistema. Quão é autônoma a decisão do sistema ou quanto ela está vinculada a um, uma, uma lógica de programação ou uma decisão de negócio ali durante o desenvolvimento de software. Isso aí altera a responsabilidade. Quanto maior a autonomia, mais difícil estabelecer a responsabilidade. Só que isso não significa mais difícil estabelecer, na verdade, a, a, a nexo de causalidade. Só que isso não significa que a responsabilidade seja inviável. Isso só significa que você vai trabalhar mais com deveres para essas pessoas que estão trabalhando em sistemas mais autônomos. Quanto mais autônomo o dever, maior tem que ser o dever. É, de, de segurança, testes daquele que está desenvolvendo. Porque a partir do momento que ele descumpre e ele não faz testes suficientes, ele não averigua a segurança daquele produto, e isso gera é, dano, aí a gente vai trabalhar com a responsabilidade pelo produto. Aí você vai na comissão por omissão, vai trabalhar o que, que ele não fez para garantir a segurança do produto, e você chega no resultado. Você não precisa ver qual foi a linha de código que fez o carro autônomo atropelar alguém. Você precisa ver qual foi o cuidado que deveria ter sido tomado e não foi tomado. Qual foi o teste que não foi feito alguma coisa nesse sentido, você vai responsabilizar por isso. E por último, imputação objetiva e intervenção delitiva. Gente, menos foco em causalidade ontológica e domínio do fato. Isso não vai ajudar a gente a lidar com esse tipo de fenômeno novo. A gente precisa focar em imputação objetiva e intervenção diretiva, que são dois conceitos diferentes, são novos, e que, se for o caso, depois a gente pode debater isso também, né? Que, que aí já, já fugiria do escopo da minha apresentação aqui. O que eu estou trazendo aqui são os, os, os elementos principais para lidar com, com o assunto. Depois, se vocês quiserem discutir isso aqui mais a fundo, a gente pode discutir mais a fundo a parte dogmática, a parte mais dura nesse sentido. Fica até uma sugestão aí para pós-graduação, Adriano. É, pode ser aí um, um tema eventualmente no futuro, enfim. Era isso que eu tinha para apresentar, agradeço muito, peço desculpas por ter passado do tempo, mas achei que poderia valer aí para o nosso público. Imagina, Matheus, excelente apresentação. É, destaco aqui né, o valor, um ponto muito importante acerca do valor da tecnologia para a prática, né? E acho que é muito interessante também a gente analisar pontos como o custo-benefício, né? Me lembro de uma decisão recente do STJ, por exemplo, que citava acerca da, de eventualmente se usar o Celebrite, né, o Fed, em todas as extrações, o que, sinceramente, se fosse feito em todas as delegacias do Brasil, geraria um custo financeiro que o Brasil. Acho eu que não teria condições de suportar, geraria apreensão de celulares de vítimas por mês e mês, assim, para citar um longo exemplo, porque é muito interessante a gente ver o valor tanto da tecnologia para a prática, o custo-benefício, né, é, enfim. E outro ponto também muito interessante, até antes de ler as perguntas, é sobre o nível de autonomia, né que é um ponto muito importante, né? Muitas pessoas às vezes se assustam com as tecnologias, mas não se lembra que tudo é muito importante, a depender do nível de autonomia que nós damos para ela, né? É como que a gente enxerga a, a tecnologia, né? Tendo um humano ali por trás para rever decisão, né? É um facilitador, né? Não, não necessariamente quem toma as decisões. Mas ó, já agradecendo a todos, vou passar aqui para algumas perguntas, né? É, que foram feitas. É, a primeira pergunta, eu queria dirigir ela até, ela foi dirigida né, para o Moacir. É, Moacir, é, tem sido feita alguma articulação para a padronização das linguagens de programação do Ministério Público Brasileiro? Essa pergunta foi feita pelo Lucas, que é o coordenador do Centro Operacional de Patrimônio Público. E, e aproveito para perguntar isso também, somar a pergunta dele, Moacir, que a gente tem um problema. Às vezes a gente vê um programa maravilhoso e não é um, a, a mesma programação que a gente usa e às vezes leva muito mesmo para adequar e a gente sofre com isso, né? Tem sido feita alguma articulação, há algo nesse sentido? Sim, a gente tem pensado nisso justamente porque quando a gente fez o diagnóstico, a gente identificou esse isolamento, né, esses isolamentos os famosos silos famosos silos organizacionais a gente percebeu isso né que primeiro tudo era desenvolvido de forma isolada né cada um fazendo iniciativas idênticas ou muito parecidas de forma isolada aí a gente bom então a gente vai colocar isso num ambiente único para todo mundo olhar e poder reutilizar reaproveitar só que aí a gente identificou isso né que muitos sistemas eles são fechados é e funcionalidades que vão sendo agregadas também são fechadas. E, e a lógica agora é como a gente vai ter essa, esse catálogo de base de dados, né, como a gente vai ter a nuvem como se fosse, aí, né, de forma simples, né? 31, 31 pastinhas, né, com os dados dos 30 MPs mais do CNMP, eles já vão subir uma linguagem padronizada para que possam ser utilizados. E também a orientação do, dos na, na outra no outro serviço que é o catálogo de soluções digitais é que as novas soluções que sejam desenvolvidas já sejam desenvolvidas pensando no potencial de reuso de outros que vão que vão chegar e querer. Então, além de toda a documentação de todo o catálogo de dados, já ter uma linguagem de programação que é fácil de ser reaproveitada. E o serviço de nuvem né, da Microsoft de outros já oferece essa facilidade, porque já traz é, instrumentos de, é, de facilitar esse reuso e a, a, a reprogramação, né, ou a adaptação a um sistema é, daquele MP, daquela instituição que está reaproveitando o que já foi desenvolvido. Excelente, excelente. É, tem uma pergunta aqui é feita para Kate feita pelo Gabriel é, ele diz é, sobre, que você teria mencionado a, a, sobre três categorias de robôs né ou de inteligências artificiais ali né que uma seria classificador ele está pedindo para lembrar qual que seriam as outras as outras duas características é, pois não classificador relator e julgador e, sim, Perfeito. essas, essas é classificações, elas foram trazidas numa obra sobre juiz robô é, de Alexandre Moraes da Rosa e um outro coautor que, no momento, confesso que não me recordo o nome. Mas posso passar para o, o, o servidor de vocês para que divida com os alunos essa essa referência. Excelente, Kate, muito obrigado. É, Matheus, tem, queria te repassar aqui uma pergunta feita pelo Newton, até uma pergunta é, complexa, né? não é de resposta fácil. Ele né? é, pergunta como, que pro, como proteger a população quando estamos sendo engolidos pelo crime organizado utilizando a internet. Né? Uma baita de uma pergunta difícil, né? mas enfim, queria ouvir aí a sua opinião e dos demais também, né? Uma pergunta complexa, né? já que hoje estão utilizando tanto a internet para tantos crimes, né? enfim. Perfeita. É, é, a pergunta não é mais difícil do que suceder Kate Moacir, aqui na minha fala. Mas o que eu tento dizer é que quem tiver essa resposta provavelmente vai ser a pessoa mais requisitada do planeta, né? Não só do Brasil, porque esse é um fenômeno global. É, eu não posso cometer a, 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 o ato, o erro. Por assim dizer, inocente de achar que eu tenho a resposta. Mas eu posso dizer que algumas coisas funcionam melhor. É, podemos dizer assim, algumas coisas são melhores que outras no, no tratamento desse tipo de questão. Então, por exemplo, uma coisa que funciona a nível de. Que é conhecido, assim, olha, quem entende que aquilo ali parece um golpe, parece que consegue evitar o golpe. Então, é. Nesse nível é esperado que uma educação digital auxiliaria. Agora, que nível de educação digital, né? É, como é que eu vou resolver a situação da minha mãe, que tem 68 anos e que recebe links e que ela não sabe quais são e quais não são, ela não foi é, alfabetizada tecnologicamente, e como é que eu lido com crianças que hoje já dominam o uso de um tablet com dois anos de idade? É que são completamente diferentes, né, geracionalmente diferentes, é, é tudo completamente diferente. E, e aí a gente tem que revisar desde a, a grade curricular, né, educacional ali a nível de, de como a gente é preparado para a vida, né, até o nível de como a gente lida com as pessoas que não têm essa alfabetização tecnológica para que elas consigam evitar esse tipo de problema. Do outro lado, a gente vai pensar na nossa posição falando como Ministério Público, né, é, vou, vou Colocar de lado a minha roupa de tribunal de justiça agora e retornar para a roupa de ministério público. Ah, como é que eu lido com esse tipo de fraude? Assim, a gente tem dificuldades de todos os níveis: produção de prova, cadeia de custódia da prova, sabe? É, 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 como é que eu vou, vou lidar com é, encontrar a autoria? da Onde está o IP? Assim, é muito, muito, muito difícil. Então, o direito penal nessa, ele não vai ser nem o Júnior Baiano, né? Que chega atrasado e violento ele simplesmente vai ser o viajador de tartaruga que deixa a tartaruga fugir, não vai conseguir, é, é, foge da capacidade dele lidar com isso. Agora, isso não significa que a gente tenha que se conformar com o, o estado atual, por isso que eu fiz aquela, dei aquela ênfase muito forte no ser e no dever. Né? O, a, a realidade hoje, o ser do direito hoje, ele não alcança, sendo muito sincero, ele não alcança. Agora, isso não significa que ele não deva alcançar ou que ele nunca será capaz disso. Agora, qual é o nível de liberdade que a gente está disposto a abrir mão para ter capacidade de lidar com isso no nível de segurança? E eu acho isso essa é uma discussão muito importante, muito perigosa. é, é, é o, que a, o que a doutora Kate trouxe por exemplo sobre reconhecimento facial é um tema que a mim particularmente preocupa demais. quando eu estava advogando era o, o tema pelo, pelo qual assim, eu me engajava, né, civilmente dizendo para olha, isso aqui, se a gente abrir essa porta, não tem retorno e a gente vai colapsar como sociedade, especialmente no Rio de Janeiro, com a realidade do crime organizado da milícia aqui, tá? Sendo muito sincero, a Gabriel dominou o Rio de Janeiro e, e, e eu acho isso extremamente perigoso no longo prazo, sendo muito sincero. Do outro lado, imagina isso no nível de celular de vocês. Então, assim, ah, agora eu tô seguro, eu consigo evitar um golpe, tudo bem, mas o que, que isso significa? Que há um controle é, é, externo. Do que você está usando no seu celular. Já é esquisito o suficiente a gente saber que a NSA né, vigia todo mundo. Imagina o, existir um terceiro vigiando se você vai tomar golpe ou não. Então, esse é o nível de debate que eu entendo ser muito perigoso e sensível, né? que a gente tem que ter uma, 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 uma bastante noção cívica do que a gente quer. Mas, do outro lado, é o nível de responsabilizar o mensageiro né? nesse sentido. Então, é, qual é o nível de responsabilidade que a gente vai atribuir a quem. Fornece os meios, os instrumentos para que esse tipo de golpe ocorra. Isso é algo que não está bem estabelecido. Isso é aquilo que eu acho que a gente deveria começar a estabelecer. Quando eu falo até mesmo da. Aliás, não temos possibilidade de uma pessoa jurídica para lidar com a Boeing, que matou 400 pessoas. né? É, é, a gente não tem instrumentos jurídicos hoje para responsabilizar quem fornece os meios. E a gente ainda não sabe sequer. De novo, qual o nível de liberdade que a gente quer abrir mão para estabelecer esse nível de segurança? Então a gente precisa começar a estabelecer esse debate de qual o nível de liberdade e segurança que a gente quer, e depois de definir isso, como é que a gente lida com a tecnologia, porque aí é você ter pessoas que fazem esse tipo de conexão, como é que eu fiz aqui para vocês? Ah, tá, o que, que importa para o direito? Qual a realidade da tecnologia? Tudo bem, então se esse é o nível de liberdade que a gente quer, a gente estabelece essas regras assim e vai em frente. É algo como o Dr. Macier fez lá no, no, no CNMP, que é um trabalho digno de muitos elogios. Acho que o máximo que eu conseguiria responder para vocês hoje é isso. Excelente, excelente resposta para uma pergunta difícil, né? De como combater hoje com tanta quantidade de crime organizado cibernético, as coisas não, não estão nada fáceis, né? É, eu queria fazer as tem mais outras duas perguntas aqui. Eu queria direcionar elas até a todos, né? Fiquem à vontade, quem quiser responder. Uma delas, eu até fiz um incremento, uma pergunta da Robélia. Ela, ela pergunta que como é, lidar com a segurança de, de dados, é, segundo ela, ela diz sobre um grande número expressivo de servidores. Comissionados lidando com dados sem vínculo efetivo. Mas eu vou além, né? Eu queria perguntar como que a gente lida com a segurança de dados hoje, com tantas empresas privadas tendo acesso aos nossos dados, né? É, cito como, por exemplo. É, a, a Google, né? Google, que para quem não sabe, a Google fica recorrendo aí de, de decisões judiciais em que não é parte, né? A Google diz: olha, eu acho que o promotor não deve ter acesso a isso, eu acho que a gente não tem que cumprir, e lá vai a gente sofrer, né? Por exemplo, só para citar um exemplo, além de que todo mundo aí já se deparou, né? É comum a gente às vezes conversar sobre sapato perto do celular e aparecer do nada um monte de pesquisa de sapato, a gente sabe como que isso, que isso acontece. Né? Eu, eu, eu queria até perguntar isso Como que a gente faz para lidar é, Com tantas empresas Privadas, tecnológicas Tendo acesso aos dados importantes Do Ministério Público Enfim, essa, essa pergunta junto com a da Robélia Endereçada a quem, Fabrício? É a, a, quem, a qualquer dos três, se quiser Quem bem à vontade Vou dar preferência para os colegas que eu já falei muito. Agora, se eles não quiserem, depois eu posso dar uma resposta aqui também. Pode falar, Matheus, da minha parte. Eu delego. <laughs> Bom, é, é, como alguém da área e servidor comissionado que fui do Ministério Público do Rio e sou do, do Tribunal de Justiça do Rio, pode dizer o seguinte: é, eu não teria. Tanta preocupação com os servidores comissionados, como eu, ou com até mesmo funcionários terceirizados, como eu tenho com as Big, com as big Techs. Sendo muitíssimo sincero, muitíssimo sincero, é, eu não me recordo de ver incidente de dados envolvendo servidores comissionados é, no meu período de, de ministério, não incidente de dados graves, né? A gente tem uma coisa e outra. Eu tive é, uma situação com a base de dados é, que eu não vou não vou citar o órgão para não, não ter. É, um nível de exposição, mas um órgão público tem uma base de dados muito bem vista por todos os outros órgãos públicos e um certo servidor no Ministério Público foi lá e fez o que a gente chama de chupa-cabra. Ele foi lá e leu a base de dados e levou o Ministério Público do Rio. E naquele momento havia uma dúvida sobre se aquilo era juridicamente correto ou não. E um convênio dizia que sim, e um slide powerpoint de uma pessoa do outro órgão dizia que não. E aí, assim, com todo respeito ao slide powerpoint da pessoa, mas o slide powerpoint tem o mesmo valor normativo do papel de pão escrito, né? Então valia o convênio, o convênio dizia que podia, então podia. É, mas esse foi um incidente mais, assim, mais preocupante que eu tive que fazer a investigação interna no Ministério Público do Rio de Janeiro. É, raramente é aí que reside o problema. A, a, quando você entra como servidor, se aplica para você a mesma regra dos outros servidores. Mesmo que eu vá amanhã, eu posso ser responsabilizado e muitas vezes as pessoas que trabalham comissionado elas fazem né, uma carreira que, que, de certa forma, você <laughs> circula sempre ali, né, eu termino circulando, Ministério Público, é, é, Tribunal de Justiça, uhum. e eventualmente posso parar em outro Ministério Público, no Tribunal de Justiça, tem, tem um certo grau de responsabilidade quem assume um cargo comissionado, é um cargo em comissão, afinal de contas. Agora, as big techs, <laughs> as big techs, gente, assim... Eu vou dar a resposta mais impopular possível, mas é a única que eu consigo dar com honestidade e pressão científica, confiabilidade. A gente não tem como controlar elas hoje. Sendo muito sincero, a gente não tem como garantir nem a nível de regulação, não há uma regulação que consiga nos proteger, nem a nível de enforcement. A gente não consegue fazer a regulação ser aplicada. É... E se a gente tentar, a gente pode terminar ficando ou sem fornecedor ou continuar. É, é, é assim. Don Quixote brigando com um moinho de água. Sendo muito sincero, a gente não vai conseguir encontrar o que acontece ali dentro, tá? E é... isso é mais uma vez aquilo que eu falei. A gente precisa ter uma capacidade de discutir qual é o nível de liberdade e segurança que a gente quer como sociedade. Hoje a gente está nesse nível apelando mais para a liberdade. Eu quero a liberdade de poder tratar os dados. Então eu estou sabendo que eu posso estar delegando um nível de autonomia, né, da vontade, da personalidade para esse tipo de empresa na hora do tratamento de dados, porque a gente precisa. Agora, se a gente for com uma linha de mais segurança, pode ser que a gente fique sem alternativas a nível de estar da arte tecnológica. É uma decisão política a ser tomada. Fabrício? Fabrício? E... É é, deixa eu até pedir desculpa que acabou a minha bateria do tablet aqui. Eu entrei pelo celular e eu queria fazer duas considerações bem rápidas eu vou precisar sair para uma outra reunião. Perfeito. É... Primeiro, com relação a essa questão do reconhecimento facial. Eu acho que nesse momento a gente não tem maturidade tecnológica para realmente utilizar essa ferramenta de forma confiável. Mas eu acredito que a gente vai chegar nisso de forma confiável. É só ver a evolução que a gente tem, por exemplo, no, no Face ID de qualquer aparelho de, de celular. A gente, por exemplo, eu tenho um lente no olho direito. Eu fiz o mapeamento do, da, da face com a lente. Se eu tirar a lente, ele não abre. Tamanha a coraça que ele tem. E outra coisa, é, é reconhecimento de imagem, é, essa questão dos vieses que a Kate falou e o Matheus falou também, é muito importante, mas ela depende do para onde ela é direcionada. Né? Então, por exemplo, é, a gente falar em, em, em identificação de padrão, em reconhecimento de imagens para diagnóstico de tumores é fantástico. Já está hoje muito evoluído, que a maioria dos grandes especialistas. Tamanha quantidade de volume de dados que analisa para identificar um potencial tumor, né? em, em imagens de, de tumores anteriores. Né? Então, isso é fantástico. Para esse uso, o viés é bom, porque o viés é que vai confirmar se há um indicativo de doença ou não. E, no caso de reconhecimento facial, tem esse risco. Né? Como, como Kate disse, né? os dados que alimentam já vêm enviesados. Pelo, pelo padrão dali. Então, isso vai dar um output, um output enviesado também. Mas, à medida que isso for evoluindo e, e tendo base de dados melhores, mais tratadas, a questão do reconhecimento facial vai ser um fator importante, sim. Mas hoje não tem maturidade por isso. É, no futuro, a gente vai achar muito bizarro a gente não confiar numa curaça de um reconhecimento facial e confiar num tirocínio de um policial. Olhando a 100 metros de distância, à noite, um carro, uma pessoa de tom pele negra. É, ele é muito mais enviesado que a tecnologia vai, vai possibilitar. E aí eu trago um segundo ponto que eu acho bem bacana também, como o Kate disse, né que é essa identificação de, de vieses. A tecnologia, pela quantidade do volume de dados que ela analisa, e a quantidade padrão, ela vai escancarar os nossos vieses ela vai escancarar, ela vai dar um né, perdão da palavra, um tapa na cara dos vieses que a gente já tem, só que a gente não percebe porque ele está nichado, como ela disse, né? Tem uma o, o, uma vara desse de um jeito, outra vara desse de um jeito e tal. Isso é completamente absurdo. Então isso vai escancarar essa diferença e vai ter alguma forma de instâncias superiores padronizarem isso para que os outputs sejam é, padronizados também e confiáveis e não discriminatórios, né? Porque a gente sabe de ações predatórias, né? É, é, advogados que entram com várias ações e depois, quando tem uma decisão favorável, desiste das demais por conta, né? E a gente sabe que isso conhece, a gente sabe, tem muito estudo aí de jurimetria de acordo com o perfil do decisor. Tem um livro muito bacana, que é o Ruído, né? Do Daniel Kahneman com, com o Sunstein, né? Que ele fala... A depender da hora que você decide, você vai ser mais rigoroso ou não. Se você tiver com fome na hora do almoço, você vai ser mais rigoroso. Isso vai ser escancarado, e isso é muito bom, porque vai dar mais transparência no que a gente já existe, que é o nosso viés, né? É o viés de confirmação, enfim, os viés cognitivos vão ser escancarados pelos viés tecnológicos decorrentes desses viés cognitivos. E também é isso, né? A depender para qual finalidade, o viés é bom. O viés não é coisa de tanque, né? é binário, assim, né Então, ele vai ter esse a depender do uso é, como, como padrão. E aí, na área criminal, na área de responsabilidade penal, tem que ter um cuidado maior, mas eu acredito que vai chegar no nível desse no futuro, que vai ser muito melhor a gente confiar nisso do que num, num tirocínio subjetivo de um agente do sistema de segurança ou de justiça. Era só essas considerações. Eu até peço desculpa que eu vou ter que sair jogar a bomba assim, né? <laughs> já, já saí. Mas eu estou à disposição e o que precisarem, na página lá da Comissão de Planejamento Estratégico, toda essa documentação que Kate trouxe. Muito obrigado, Kate. tá lá. É, com todo o histórico do MP Digital, todas as pesquisas que a gente fez internacionais e tudo mais. É um estudo de caso bem bacana. Depois também, Matheus, puder mandar. A, ou, não sei se é livro, enfim, ou está em aberto a sua dissertação, a sua tese para a gente analisar. E agradeço mais uma vez Marcelo, Rodrigo, Fabrício, Adriano, Fabrício, desculpa, e peço licença aí para sair, para participar de outra reunião que já começou. Obrigado. Imagina, pode ser à vontade. né o, o Adriano. Obrigado. Vou agradecer é, só ao ah certinho né muito obrigado delay, delay uhum. da tecnologia né Adriano isso uhum. per perfeito é só até para para contribuir levemente né eu uh... Acrescentando, acho que um ponto importante também é separar a questão é, da identificação facial na investigação do uso para condenar, né? Ela tem sido muito importante para identificar casos de agressão em estádio, né? Para dar indícios que outras provas corroborem, né? Mas, é, enfim, uma última pergunta, até Kate ou Matheus, quem é, quiser responder, fique bem à vontade, né? É, se vocês têm algum conselho para lidar é, com o desafio do desconhecimento das provas digitais, né? É, o desconhecimento no sentido de, se for no sentido de juízo, de valoração, é uma perspectiva e se for no sentido de ausência de conhecimento tecnológico, eu acho que já já é outro direcionamento. De todo modo que eu indico, há muitos trabalhos recentes nos últimos três, quatro anos sobre pelo menos validade dessas provas, não é, especialmente voltada na perspectiva de cadeia de custódia, é, e também há, há alguns trabalhos mais ousados que eles chegam até a, a indicar a necessidade é, de limitações no que diz respeito a essas provas. Que chamam de tecnologias biopsicológicas. Uma linha filosófica no sentido de que, por exemplo, o nosso smartphone é uma extensão do nosso corpo e da nossa mente. E começar a, a dar limitações até do ponto de vista de é, tomada de provas corporais. Eu acho que nós estamos, sabe, Fabrício, anos luz disso aí. Eu acho que claro, a academia acaba tendo essas ousadias mas é, é, não, não vejo essa tendência de compreender que, do ponto de vista probatório, o smartphone é, é, é uma extensão da nossa mente, logo, está cheio de restrições. É o que eu indico, talvez a primeira leitura, é trabalhar muito com a, a rigidez da cadeia de custódia de provas, e aí, com as leituras sobre o assunto das provas digitais, naturalmente, a gente vai ampliando os horizontes. É... na área de processo penal também tem ganhado muito corpo, não é? Se haveria necessidade de uma teoria própria para a prova digital, inclusive com conceito próprio, é, diferenciando prova digital dessa prova tradicional. Então, assim, tem muitas perspectivas de leituras, muitas. Mas, enfim, se eu puder dar uma dica, começar a ler, quem for do direito, né? Cadeia de custódia, a validade e legitimidade dessas, dessa coleta e, posteriormente, valoração que, naturalmente, os, os horizontes se ampliarão. Obrigado, Kate. O obrigado, Matheus. Existem aqui outras perguntas que, pelo tempo, né, pelo no nosso compromisso, não conseguirei passar. Né, mas eu agradeço de antemão. Excelente, né? Muito, muito, bom. E sem maiores delongas, eu passo a palavra para a Doutora Adriana para fazer o, o, o encerramento o encerramento do evento. Obrigado. Fabrício, me permite só uma parte rapidinha aqui, que é só uma sugestão de leitura para o pessoal, que a gente estava falando de, de provas. Eu sugiro que vocês deem uma olhada nas ISOs 27.037, 27.041, 27.042 e 27.043. Elas estão disponíveis ao público em inglês, tá? Não estão em português, mas estão disponíveis em inglês publicamente e elas é, tratam de. Como é que você garante a idoneidade de uma determinada evidência digital? E isso é muito importante, quase não se aplica isso hoje no processo, é, a lógica de ata notarial não funciona. É, e, Por exemplo, sistemas como o Verifact se baseiam nisso, mas eu, eu não tenho a abertura suficiente para garantir que eles fazem conforme as normas. Então, nós que somos do, da área normativa é bom dar uma estudada nisso, porque ali pode trazer alguns insights de como trabalhar essa questão. Só isso. Desculpa aí, gente. Obrigado. Você repete, por obrigado. favor, Matheus, os números, por gentileza. Com certeza, com certeza. Se quiser, eu posso até, depois que vocês me passam um e-mail, eu passo as que eu tenho aqui, que eu tenho elas no computador: 27.037, 27.041. 27.042 e 27.043. Principalmente a 37, mas as outras três dão um apoio bastante importante para ela. É, eu tenho elas aqui em inglês, é, eu posso disponibilizar para mim tranquilamente, até porque está no site da própria ISO. Eu só vou poupar vocês o trabalho de ir lá no site da ISO, bater o número, é, trazer um resultado que seja o resultado gratuito em inglês, eu só vou passar para vocês o que já está público lá, entendeu? Excelente, Matheus, excelente contribuição. Obrigado tudo bem, bem, muito obrigado, muito obrigado. Queria agradecer, só que antes é, de agradecer a todos e, e claro, para não tomar muito mais tempo, doutor Marcelo, o senhor quer fazer alguma consideração? Não? Então, agradecendo ao professor Marcelo André, nosso subprocurador geral para assuntos institucionais, representando aqui a administração superior, agradecendo o Fabrício Lamas pela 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 mediação e, e pelas oportunas colocações e sempre precisas né de quem conhece efetivamente a área estudioso é agradecer especialmente né aos nossos palestrantes a doutora Professora Kate Saboia, ao é, Professor Matheus de Alencar ao, ao Professor Doutor Moacir Reifilho Conselheiro do, do, do CNMP e a todas e todos que aqui participaram. É, eu fiquei é, intrigado, instigado com, com os debates, é, especialmente quando eu, eu só pontuar isso é, as as questões colocadas pela Dora Kate, é, é, especialmente em relação às preocupações, né, é, de própria da, da, as questões probatórias, as questões de encaminhamento. É, sobre racionalidade, né? essa racionalidade é para quem é uma pergunta que precisa ser feita, né? Antes de, é, com o uso da da, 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 da tecnologia da IA, é, o Mateus quando coloca, né, que a gente faz a mesma coisa sempre, do, é, estamos fazendo a mesma coisa do mesmo jeito há milênios. É, eu, eu eu costumo dizer, né, que esse modelo é, é, é tem falado isso esses dias mesmo, discutir isso com o Marcelo que é o nosso substitucional. Esse modelo de atuação do Ministério Público ainda focado é, órgão de, de, de execução, é né, o promotor de justiça vinculado a uma vara, a um juízo ou a um ofício. Esse modelo me parece que não cabe mais. É preciso rediscutir, né? A gente precisa promover uma reengenharia institucional dessa forma de atuação, especialmente porque se a tecnologia vem aí, se, a, se as ferramentas estão aí disponíveis e no futuro po podem ser aplicadas de forma mais eficiente nós vamos é, de modo que nós tenhamos é, que cuidar de questões teoricamente mais importantes ou não menos importantes que aquelas outras é, mas é, questões mais complexas é, nós precisamos realmente é, de, um, de uma modelagem de uma de uma arquitetura um pouco ou bastante distinta da que a gente vem sendo, é, daquilo que a gente vem fazendo há muito tempo. Então, essas são reflexões que, que eu tenho e que eu, que eu é, retiro aqui do nosso encontro de hoje, que tem certeza foi muito proveitoso, e por isso agradeço o tempo de vocês, é, da doutora Kate, agradeço o tempo do Matheus, agradeço o tempo do doutor Moacir, do, do Fabrício, Marcelo, que esteve aqui conosco todo o tempo e todos aqueles que participaram, aquelas que participaram aqui conosco pelo, pelo Zoom, acompanhando até agora é, o nosso encontro, e aqueles que futuramente né, poderão acessar lá no YouTube a, a, o, o encontro de hoje, e claro, o próximo encontro, dia, dia 12, se eu não estou enganado, dia 12 de junho, nosso próximo encontro falando sobre investigação de empresas. É, eu deixo ainda aberto a palavra para a doutora Kate, para o doutor é, Matheus fazer suas considerações finais e, e assim a gente encerra. Agradeço, doutor Adriano, pelo convite, Foi extremamente interessante ouvir é, o doutor Moacir, ouvir Matheus, as questões é, trazidas aí pelos colegas e fico à disposição. Fico sempre à disposição para debates e essa, o uso da tecnologia, como o Matheus bem explanou, é extremamente instigante. Eu acredito para que queremos, como queremos não é? e a que custo é, estamos dispostos a pagar para tanto. Então, só gratidão, um abraço a todos e muito obrigada. Matheus. Da minha parte, também agradecer o convite, vocês, a recepção, as perguntas. Tentei ao máximo responder algumas aqui no, no, no Q&A, né? Que estava aqui embaixo a gente. Tentei responder aqui a Axa, Robélia, Maurício. Né? É, é, fiz o meu melhor aqui, não sei se atendeu plenamente, mas tentei para não deixar ninguém sem resposta. É, agradecer, doutora Kate, prazer enorme. Foi muito bom aqui a gente poder debater e deixar aí, já que o, o Dr. Márcio deixou a bomba e saiu correndo, né? Do reconhecimento facial, já deixa a proposta para vocês. Se vocês quiserem fazer um, um painel de reconhecimento facial, dá para fazer um debate bem duro aí, porque eu tenho um problema com ele, até não só no nível de é, precisão, mas no nível da, do debate. Do, dos exatos termos que a doutora Kate falou no final, assim, qual o custo que a gente quer pagar para ter segurança? E, e se vale a pena o custo quando a gente está falando de reconhecimento facial, e aí a gente tem um. um, um eu, eu sempre vou olhar para o lado do Rio de Janeiro, né? Como é que funciona a segurança no Rio de Janeiro? Então, qual é a minha preocupação se eu tiver reconhecimento facial em um cenário desse, né? Uma, uma, uma preocupação bastante, como se diz, um risco sistêmico para a sociedade. Né? É, eu tenho uma preocupação forte com relação a isso, então. Se quiserem fazer esse debate, também estou à disposição, mas, acima de tudo, agradecer muitíssimo o, o doutor Moacir também, que não pôde estar aqui com a gente no final, mas que trouxe muita informação muito importante. Espero que vocês tenham gostado e contem comigo sempre, vou estar sempre à disposição. Um abraço. Muito obrigado. E então, aí, agradeço. doutor Adriano, se o senhor me permite, já claro, que uma, claro, claro. fez uma sugestão, fica aqui também a sugestão para os debates futuros em relação a provas digitais. Já está aceito e, e, né, e. Coleta e valoração a respeito do seu uso. Perfeito. Perfeito. É, é, sugestões aceitas e já vamos é, iniciar aqui, vamos preparar esse, esse novo tema aí para a gente discutir. E é um tema também né, de primeira hora, muito importante. Inclusive, né, eu sempre digo, né, para avançarmos no, na, na discussão de um, de um projeto de novo projeto de novo código de processo penal que está parado vai é bom que se diga com toda a franqueza né parado no, no, no congresso há mais de 10 anos e, e parece-me que não avança já se do jeito que está lá já nasce já nasce é, é, velho não é? então a gente precisa avançar é muito em relação especialmente em relação ao tratamento probatório ao tratamento da investigação né a qualidade da investigação essa investigação que é dirigida sobremaneira ao Ministério Público. Eu agradeço a, Adriano a... e perdão é só para constar em agosto vai ter um evento do Ministério Público da Coordenadoria de Segurança Integrada né aqui é, que é o forense Smith, dia 20, 21 e 22, que vai tratar de muitas provas digitais, né? Que é um tema muito interessante, todo mundo de antemão convidado, acho que vai ter as coisas aí, né? É só para avisar o lembrete, já que surgiu esse tema, vai ter um importante evento aqui no nosso estado, com o MPGO participando, apoiando, enfim. Estão todos convidados. Muito obrigado, Fabrício. Então, agradeço a todas, a todos e até o nosso próximo encontro. Muito obrigado. Bom dia a todos. Bom dia, tchau, tchau.